And besides this, given all diligence added to your faith, virtue, and to the virtue, knowledge, and to knowledge, temperance, the temperance, patience, the patience, godliness, and the godliness, brotherly kindness, and the brotherly kindness, charity. But the listen that you and been receiving it is different. See, see, There is seven qualifications to make the statue of God. Louvado seja o Senhor! Amém! Eu acho que isto é apropriado, está bem. Ó, oh, eu, eu poderia ouvir à noite toda canções como estas. Um irmão estava me dizendo há pouco que eles têm seus discos aqui na parte de trás da tenda. E eu lhes digo, estes discos no país, eu não sei como. Bem, vocês sabem que aqui aos arredores, isto é tão famoso entre todo o povo evangélico quanto Bing Crosby é para a indústria cinematográfica lá. E estou pretendendo pegar para meu próprio uso todas as gravações que eu puder destes irmãos, destes cantores. Quando você chegar lá no céu e você quiser me ver, eu lhes direi onde me encontrar. A um. Há um rio da vida correndo lá. Você vê? E há, há algumas árvores sempre verdes plantadas lá, vocês sabem, eles tiram as folhas delas para curar as nações. E lá do outro lado, um coro angelical cantando o tempo todo, grandes vozes como Vaermo, em Nari sangue e, você sabe, e todos aqueles outros grandes homens que já têm atravessado. Bem ali, neste outro lado da montanha há uma pequena árvore plantada lá. Eu estarei recostado sob aquela árvore ouvindo-os. Você vê? Ali é onde você me encontrará. Oh, se ao menos eu soubesse cantar! Eu disse que há uma canção que, que, eu, eu sempre quis cantar, e eu amo muito esta canção, que é sublime graça. E eu, eu nunca pude cantar. Oh, que coisa! Então, quando vocês todos chegarem ao lar, muitos de vocês talvez se acontecer de vocês irem antes que eu e vocês estiverem vivendo em seus grandiosos e chiques palácios lá e vocês ouvirem um eco vindo de algum lugar lá das colinas olhe para o outro lado da colina e veja minha pequena cabana lá embaixo em algum lugar entre as árvores sempre verdes eu estarei de pé parado na varanda da frente cantando sublime graça com um doce canção você diz bem louvado seja Deus o velho irmão Branham finalmente conseguiu então eu estarei do outro lado, com sublime graça. Se eu chegar lá, será a sublime graça que me. Sua graça comprou isto para mim. E eu estou indo somente pela graça dele. Esta é a forma como eu creio esta noite. E eu sei que você crê do mesmo jeito. Como amamos bons hinos. Agora, isto. Eu não. Não creio que minha vinda aqui tenha trazido este tempo frio. Espero que não. Eu tive um encontro esta manhã com alguns homens cristãos de negócios aqui na cidade, em um pequeno companheirismo batistas, metodistas, presbiterianos, doutores, advogados e muitos outros. Ouçam, companheiros pentecostais, é melhor vocês se apressarem. Eles estão vindo aí. Realmente tivemos um bom tempo de companheirismo. Um bom grupo de irmãos cristãos aqui embaixo em uma pequena cidade chamada Glendale e agora amanhã de manhã nós estaremos em companheirismo com os homens do Evangelho completo em Los Angeles eu acho que no Cliftons O Irbran pergunta para alguém Cliftons é isso mesmo Ed Cliftons E nós realmente colocamos nossas mãos em potes de mel nesses encontros Eu acho que os ministros e os homens de negócios sabem disso você sabe o que eu quero dizer com colocar suas mãos em um pote de mel? Bem, eu lhes contarei. Quantos gostam de pescar aqui? Vamos ver, antes de eu contar esta história de pescador. Bem, está certo. Está tudo certo então. Não é um problema para um pregador pescar então, não é? Então, eu subi para New Hampshire uma vez, e eu simplesmente amo pescar, especialmente truta na pesca linha e eu tinha estado lá por um dia e eu estava eu tinha uma pequena barraca e eu estaria de volta em ó oh, três dias eu acho abrigado numa tendinha de armar era início da primavera e estas grandes trutas estavam mordendo bastante então em uma manhã eu saí de madrugadinha e fui em direção aos salgueiros e eu estava cortando os fora com uma velha machadinha para que assim eu não perdesse a direção e as coachas não são tão fáceis de se conseguir por ali, vocês sabem. Então eu estava pescando sozinho. E retornei por volta das nove horas, e disse: Bem, acho que vou voltar agora e vou cozinhar minhas panquecas. Eu não sou bom cozinheiro, mas você tem que dar um jeito, vocês sabem. Então, quando voltei para a barraca, e onde ela estava, ela estava destruída. Havia uma velha mãe ursa e seus dois filhotes que já tinham chegado lá, e eles tinham rasgado a barraca em pedaços. Não é isto que eles comem. Eles apenas gostam de rasgar. E eles apenas. Se eles batessem em uma chaminé, eles teriam amassado esta chaminé simplesmente por maldade, você sabe, só para ouvir isto quebrar. Então eu. Quando voltei, a velha mãe ursa sentiu rapidamente a minha presença e fugiu. E ela rugiu para seus filhotes, e um dos filhotes fugiu com ela. Tudo estava jogado no chão. E a mãe ursa correu um pouquinho, e ela meio que sentou e continuou rugindo, chamando o outro filhote. E aquele animalzinho não se movia. Ele estava sentado de costas para mim, todo encurvado, deste jeito. E eu cheguei um pouco mais perto para ver o que aquele ursinho estava fazendo. Eu não queria chegar tão perto porque a velha mãe me arranharia, você sabe, são os filhotes dela. Então. E eu tinha um velho rifle calibre em algum lugar por ali, mas eu não queria atirar nela de modo algum e deixar dois órfãos na floresta. Então eu. E não tinha nenhuma árvore. Ela poderia escalar uma árvore melhor do que eu, então eu não poderia escapar, por isso não quis deixá-la zangada. Assim fiquei andando ao redor. Eu ficava pensando qual era o problema daquele ursinho. Ele não se movia, ele estava parado lá. Eu via que ele estava mexendo com sua pata em alguma coisa. Eu não sabia o que ele tinha feito. Eu sempre carrego comigo, você sabe, um galão, ou melhor, meio galão cheio de mel. Vocês sabem, é preciso mel para manter um batista endireitado, de qualquer maneira, vocês sabem. E quando eu faço panquecas, eu realmente puxo o meu lado batista, eu não salpico elas, eu as batizo no mel, irmão. Eu realmente derramo mel sobre elas, eu gosto de bastante mel sobre as panquecas. Então eu tinha comigo uma velha lata cheia deste, deste mel ali. E aquele pequeno urso, os ursos gostam muito de mel, ele tinha, ele tinha se metido nesta lata. Ele havia tirado a tampa dela. Ele estava abraçado nisto com seu pequeno braço, deste jeito. Ele colocava sua pequena mão dentro do balde e lambia, e lambia. E lhes digo, quando ele se virou para mim e me olhou, ele não conseguia abrir seus olhos porque estava todo lambuzado, você sabe. E ele estava com mel desde o topo da sua cabeça, descendo em sua barriguinha, até embaixo nos seus pés, encharcando sua pata naquele balde, lambendo assim. Ele me olhou e eu pensei, garoto, não há condenação para você já que está lambendo mel, você sabe. Eu pensei, se isto não é exatamente como um bom e velho dia de acampamento, uma reunião pentecostal antiquada enviada por Deus. Não há condenação para aqueles que estão lambendo mel, eles apenas lambem. Então, depois de um tempo, depois que ele encheu sua barriguinha, assim, ele deixou cair o balde. E sua mãe continuava rugindo para ele. E você sabe o que aconteceu? Assim que ele chegou até ela, sua mãe e seu irmãozinho começaram a lambê-lo, porque tinha mel sobre ele. Oh, que coisa! Esta é a razão que eu digo: coloque sua mão no pote de mel, vê, e simplesmente se lambuze. Não há condenação para aqueles que estão comendo mel. E o que? Você sempre vê este tipo de coisas quando você não está com uma câmera fotográfica, você sabe, bem de perto. Então é isso que eu quis dizer com colocar nossas mãos no pote de mel, você sabe, não há condenação, apenas continue lambendo o mel e tenha um bom tempo. Nós podemos ter este mesmo tipo de encontro aqui esta noite, não é? Apenas lance fora todo tipo de condenação, e ame ao Senhor com todo o seu coração, e sirva a Ele. E metodistas, batistas e presbiterianos, todos juntos, cumprimentando-se, e tendo companheirismo uns com os outros, enquanto o sangue de Jesus Cristo, o Filho de Deus, nos limpa de todos os pecados. Agora, nós estávamos falando com o irmão Argambriggert há poucos minutos atrás, e nós teremos nosso culto domingo à tarde. Nós decidimos assim porque não queremos interferir no culto das outras igrejas. Isto tem sido sempre o meu pensamento. Eu quero cada pessoa em sua própria igreja, no posto do seu dever, quando a hora chegar. Você que está visitando aqui, encontre uma destas boas igrejas por aqui, seus pastores estão na plataforma, talvez eles tenham se apresentado para vocês. Durante a semana, vá às igrejas deles. Domingo à tarde, nós teremos nosso culto aqui na tenda. Então fecharemos para que cada um possa participar em sua própria igreja no seu devido lugar. Apenas lance fora todo tipo de condenação, e ame ao Senhor com todo o seu coração, e sirva a Ele, e metodistas, batistas e presbiterianos, todos juntos, cumprimentando-se, e tendo companheirismo uns com os outros, enquanto o sangue de Jesus Cristo, o Filho de Deus, nos limpa de todos os pecados. Agora. Nós estávamos falando com o irmão Argambrigert há poucos minutos atrás, e nós teremos nosso culto domingo à tarde. Nós decidimos assim porque não queremos interferir no culto das outras igrejas. Isto tem sido sempre o meu pensamento: eu quero cada pessoa em sua própria igreja, no posto do seu dever, quando a hora chegar. Você que está visitando aqui, encontre uma destas boas igrejas por aqui, seus pastores estão na plataforma. Talvez eles tenham se apresentado para vocês. Durante a semana, vá às igrejas deles. Domingo à tarde, nós teremos nosso culto aqui na tenda. Então, fecharemos para que cada um possa participar em sua própria igreja no seu devido lugar. E agora, domingo à tarde, se Deus quiser, será nosso primeiro culto de cura. Começaremos o culto de cura domingo à tarde. E os rapazes entregarão os cartões de oração por volta da uma e meia, e o culto começará às duas e meia. E nós falaremos sobre um texto do Evangelho acerca do desafio de Jesus Cristo, e sua palavra é obrigada hoje. Ele está obrigado a, a cumprir para manter sua promessa. Então, estarei orando pelos doentes. Se Deus quiser, domingo à tarde, começando e continuaremos com isto durante a semana. Então agora, muitos têm ligado para a casa onde estou hospedado agora, sobre quando o senhor orará pelos enfermos, trazendo os doentes e aflitos. Bem, domingo à tarde será a hora que começaremos, se Deus quiser. Saia pelo seu bairro agora e traga aqueles que estão doentes e aflitos, indiferente do que esteja errado com eles. Venha crendo com todo o seu coração que o Senhor Jesus curará cada um que vier. Eu creio que ele fará isto. Não o creem? Nós cremos. Agora, ele tem feito isto, se nós apenas pudermos fazê-los crer nisto, este é o objetivo. Veja, a cura já está completa, exatamente como a sua salvação. Veja, eu pergunto: quando você foi salvo? Você diria, ó, oh, dois anos atrás, cinco anos atrás, ou vinte anos atrás. Não, isto está errado. Você foi salvo 1900 anos atrás quando Jesus morreu no Calvário. Você aceitou isto há dois anos atrás ou dez anos atrás. Vê? Foi aí quando a questão do pecado foi resolvida e feita de acordo com os requisitos de Deus, o preço total foi pago no Calvário. E agora, todas as bênçãos redentoras pelas quais Jesus morreu, são de propriedade pessoal de cada um de vocês. Vocês cristãos. A única coisa que vocês têm que fazer é crer, aceitar e dizer que isto é de vocês. Quando um homem é nascido de novo do Espírito de Deus, Deus lhe dá um talão de cheques que durará durante toda a jornada da sua vida. E na parte de baixo de cada cheque tem o nome de Jesus assinado, e para qualquer bênção redentora, você apenas preenche este cheque. É seu. Já está pago. Agora. Você certamente não está com medo que este cheque não será compensado. Se você estiver com medo, apenas mantenha o talão em seu bolso. Vocês sabem, em meus dez anos de viagens em trabalho evangelístico, eu tenho 23 anos a serviço do Senhor e tenho encontrado duas classes de pessoas, que são os fundamentalistas e os pentecostais. E os, os fundamentalistas, posicionalmente, sabem onde eles estão firmados. Mas eles não têm muita fé nisto. E os pentecostais têm muita fé, mas eles não sabem quem são e onde eles estão firmados. É exatamente como um homem que tem dinheiro no banco e ele não sabe como preencher um cheque. E o outro homem consegue preencher um cheque, porém ele não tem dinheiro no banco. Então, se você ao menos pudesse ter os dois juntos, você certamente teria isto. Então, se você ao menos pudesse ter a boa fé fundamental entre o povo pentecostal, ou a doutrina fundamental no povo pentecostal, e. ou vice-versa. Eu gostaria de ver que encontro seria este. Quando as pessoas se dão conta que não é que serão, mas são, tempo presente, agora mesmo, filhos e filhas de Deus. Você está empurrando isto para longe, em algum lugar no milênio, todas as bênçãos para o milênio. Por quê? Isto é bem agora. Nós não precisaremos de cura divina no milênio. Nós. Agora é quando nós temos isto. Nós não seremos filhos de Deus, mas nós somos agora filhos de Deus, herdeiros e co-herdeiros com Jesus. E tudo pelo que Jesus morreu no Calvário é sua possessão. Amém. Irmão, Satanás não gosta disto. Por quê? Se as pessoas apenas se dessem conta e estivessem dispostos a tomar Deus em sua palavra, vocês iriam, você apenas iriam. Bem, isso não tem limites. Eu estava conversando com um médico aqui, há não muito tempo atrás, e ele estava me falando, ele disse, ó, oh, você é um ministro? E eu disse, sim, senhor. E ele disse, você sabe, eu estudei estas coisas por quase quatro anos. Eu disse, você foi longe. O que te fez parar? E ele disse, ó, oh, eu descobri que não faz sentido. Ele disse, você. Eu lhe direi, disse, eu estudei durante quatro anos para ser um ministro. E ele disse, então eu vim a descobrir o porquê acabei todo emaranhado, e eu. E coisas que eu, eu disse, agora, aqui está o que é isto. Eu disse, agora. Você tem uma máquina de raios X ali. Você pode olhar através do corpo humano e assim por diante. Bem, isto é maravilhoso. Esta é a árvore do conhecimento. Esta árvore estava no jardim do Éden, e os homens vêm comendo dela desde o Éden. Mas, eu disse: Isto tem um limite. Então eu disse: A árvore da fé em Deus não é limitada. Eu disse, você crê na ciência até onde a ciência pode ir. Então quando você não consegue mais, você não consegue prosseguir cientificamente com a pesquisa, então deixe e comece a crer a partir deste ponto. Eu disse, esta é a forma que você tem que fazer isto. E Deus nunca irá. Você nunca poderá esgotar o amor de Deus, a misericórdia dele em seu favor. Você pode dizer, bem, eu odeio ter que incomodá-lo tanto, Pai. Ele quer ser incomodado deste jeito. Ele quer. Nunca pense que você poderia alguma vez pedir demais a Deus. Eu creio que as escrituras dizem: nada tendes, porque não pedis. E não pedis porque não credes. Ele quer que peçamos e creiamos que nossa alegria será completa. Ele quer que você peça abundantemente. Peça por grandes coisas, não limite sua fé em algum grãozinho de mostarda. Obtém aqui outro tipo de fé, e se move em direção a grandes coisas. Peça. Grandes coisas são tão fáceis de conseguir, assim como são as coisas pequenas. Você apenas tem que crer, e isto é tudo. E você tem fé, apenas saiba exatamente como usá-la e tudo ficará bem. Você a coloca para funcionar e tudo dará certo. Vocês poderiam imaginar. Falando em esgotar o amor de Deus, e o poder, e os benefícios para você. Você imaginaria um pequeno peixinho, deste tamanhinho, lá no meio do oceano, dizendo: agora, espere um pouco. É melhor eu considerar isto. É melhor eu beber desta água moderadamente, porque pode vir a faltar algum dia. Um peixinho, deste tamanhinho, no meio daquele oceano. Bem. Isto poderia acontecer facilmente, muito mais fácil do que você pedir muito para Deus. Ele é a fonte inesgotável de vida. Indiferente de qual seja a sua necessidade, peça a Ele e creia nisto. Ele já proveu as bênçãos da redenção quando Ele morreu no Calvário e lhe deu promessas para tudo o que você tiver necessidade enquanto estiver nesta jornada. E isto é seu, se você pedir e crer. Está certo. Poderia você imaginar um ratinho, deste tamanho, embaixo dos grandes celeiros do Egito, dizendo, agora, espere um minuto. É melhor não comer mais do que dois grãos por dia, porque posso ficar sem alimento antes do inverno acabar. É assim que as pessoas agem como cristãos. Levantam de manhã e dizem, Deus abençoe minha família hoje e os mantenha perto de ti. Amém. Bem, eu cumpri minha religião por hoje. Ó, oh, eu realmente gosto de deitar e beber, e você, e apenas ter um real jubileu gastronômico espiritual, apenas beber até não poder mais. Vocês todos são ótimos cultivadores de frutas aqui na Califórnia. Vocês sabem. Vocês cultivam laranjas. Vocês sabiam que quando aquela pequena laranjeira é apenas do tamanho de meia polegada, cada cesto de laranja que você irá colher já está sobre esta árvore, ou dentro dela. Vocês sabiam disto? Se não estivesse, de onde elas viriam? De onde? Quem colocou as laranjas na árvore? Elas estão dentro da árvore. E tudo que você faz com a pequena árvore é apenas plantá-la. E então você tem que lhe dar água. E ela apenas bebe, e tem que beber mais do que a porção destinada. E quanto mais ela bebe, mais ela começa a empurrar. E empurra para fora as suas folhas, empurra seus galhos, empurra as flores, e então empurra para fora as laranjas. Então ela continua bebendo, empurrando para fora mais laranjas e folhas e flores, apenas bebendo, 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 e quando um cristão está plantado em Cristo Jesus, você está plantado em uma inesgotável fonte de vida, e quanto mais você beber, mais você irá empurrar para fora. isto é certo. Se você não puder crer. Bem, eu creio que Jesus me salvou. Está bem. E quanto ao Espírito Santo? Acredite que ele tem lhe dado o Espírito Santo, ele lhe prometeu isto. E quanto à cura divina? Creia nela, ele a prometeu para você. Todas as bênçãos da redenção pertencem a vocês, apenas bebam, e bebam, e tragam para fora. Isto é tudo. Tudo o que você necessita está bem aí em você. Quando você recebe o Espírito Santo, tudo que você já teve necessidade entre aqui e a glória está bem aí em você. Não é de fé que você precisa. Você alcançou a fé se você recebeu o Espírito Santo, pois ele é a sua fé. Mas o que você precisa aprender é saber como usar esta fé. Vê o que eu quero dizer? E se você apenas entender como usá-la, o que nós tentaremos explicar nesta próxima semana, você verá o extraordinário, mais abundantemente além daquilo que você poderia fazer ou pensar sobre o Senhor. Vamos orar. Nosso Pai Celestial, tu és tão bom que, Pai, nós apenas inclinamos nossas cabeças para te dar louvores por Sua bondade. Algumas vezes nosso coração quase salta de dentro de nós e se sente tão feliz quando estamos falando contigo. E sabe que podemos conversar contigo a qualquer momento que desejamos. Exatamente como o telefone, o tiramos do gancho, chamamos a central, e ligamos para qualquer lugar ao redor da nação. Que coisa maravilhosa é o telefone! E o poeta escreveu que nós temos um telefone real, tire ele do gancho, dobre seus joelhos, e chame a central, Cristo Jesus, aquele que disse: O que pedirem ao Pai em meu nome, eu o farei. Então nós podemos ligar por qualquer coisa. Todas as bênçãos da redenção são nossas, e nós somos tão felizes por isto. E agora, Pai, nós oramos que tu venhas cingir nossos corações com o teu Espírito Santo, e acalme nossos espíritos para que sejamos capazes de perceber e entrar na Lavra, e trazê-la para as pessoas. Posso o Espírito Santo tomar cada palavra de Deus e plantá-la no coração, pois ela é uma semente. E que isso possa crescer e se tornar em grandes árvores de salvação, trazendo preciosos olhos para o Mestre. Pois pedimos do nome do teu amado Filho, o Senhor Jesus, nosso Salvador. Amém. Agora, eu agradeço gentilmente a vocês por terem me suportado durante estas poucas noites de ensinamento da palavra. E amanhã, então, terminarei o culto, se Deus quiser, amanhã à noite. E, se você puder, Passe por aqui. Você o fará? Apareça por aqui amanhã à noite, porque no próximo dia tenho que começar. Começarei a jejuar e me preparar para os cultos de cura que virão. E vocês têm sido uma ótima audiência. Vocês não têm sido muitos em número, mas o Espírito Santo tem sido conosco e tem nos abençoado. E eu estou muito feliz por estar com vocês. E sou grato por terem me permitido ter este tempo de júbilo e companheirismo em torno da palavra aqui com vocês. E agora, esta noite quero falar sobre um assunto que prometi a vocês ontem à noite, que é onde penso que os pentecostais falharam. E se estou errado, Deus me perdoe, e eu oro que você também me perdoe. Mas eu estou apenas tentando mostrar alguns fatos que talvez já saibamos onde. Se nós sabemos onde erramos, então a melhor coisa a se fazer é voltar atrás e começar de novo, recomeçar. Nós sabemos que algo tem acontecido. Nós tomamos homens que têm atravessado o país hoje, grandes homens que Deus tem enviado para nós: Billy Graham, Jack Schuler, Oral Roberts, O, Tommy Hicks, e o Sr. Allen. E, e muitos destes homens que estão na Terra hoje tendo estes grandes reavivamentos em toda a nação. E mesmo assim parece que isso não tem produzido nada de bom. Isto não está sendo absorvido da forma certa. Certo, evangelista. Eu não quero dizer seu nome, porque ele é um notável e maravilhoso irmão. Provavelmente se ele e eu saíssemos de carro daqui e fôssemos conversar sobre teologia, nós discutiríamos como dois filhotes de guaxinim. Mas nós. Porém eu amo este homem. Ele é um irmão maravilhoso e ele é um servo de Deus, mas ele teve certo reavivamento há não muito tempo atrás e muitas pessoas por volta de milhares de pessoas dez quinze mil pessoas, talvez mais vieram e deram seus corações para Cristo e em uma pesquisa sobre isto retornando eles descobriram que dentro de poucas semanas eles não puderam encontrar mais do que um pequeno um mero punhado que ainda estava prosseguindo. Agora, onde eu acho que isto está? Amigo, amigo cristão, primeiramente. Há duas coisas que nós temos que observar bem de perto. Uma delas é uma religião intelectual, fé intelectual. E a outra é uma experiência do novo nascimento. Uma delas está na mente, e a outra está no coração. Agora, é claro, a ciência lutou contra isto até este último ano. Mas no Jornal de Chicago, quando li isto, eu apenas gritei. Você sabe que a Bíblia diz, porque, como o homem pensa consigo mesmo, assim é. O que o homem pensa em seu coração? Agora, a ciência disse, Deus misturou tudo. Disse, por que não há faculdade mental no coração para poder pensar com Ele? O coração é apenas uma bomba, que bombeia o sangue. Purificando o sangue que vem através dos cilindros, é isso que ele é. Mas disse, as faculdades mentais estão na cabeça. Porém, vocês sabem, eles tiveram que voltar atrás agora e dizer que Deus estava certo. Por volta de um ano atrás, eles descobriram que no coração humano existe um pequeno compartimento, minúsculo, que nem mesmo existe uma célula de sangue ali dentro. E isto não tem no coração animal. Tem somente no coração humano e eles descobriram que aquele lugar é ocupado pela alma. você já teve algo que sabia que estava para acontecer embora não soubesse a razão, mas alguma coisa simplesmente dizia para você que isto aconteceria de qualquer maneira. você crê naquilo com o seu coração é algo aqui embaixo agora quando Jesus chega, não porque você pode ser ortodoxo. Por que você pode explicar sua religião, não foi isto que ele realmente quis dizer quanto ao homem ter que ser nascido de novo? Quando um homem. Isto não é muito intelectual, mas alguma coisa aconteceu bem aqui embaixo que fez o homem mudar. Isto mudou seus motivos. Isto mudou suas ideias. Isto mudou sua vida. Assim como eu estava falando na noite passada, ele vem para a corte interior. O véu está caído ao redor dele, ele vive diariamente para Deus. Encontre-o em qualquer lugar, a qualquer hora, ele ainda mantém o testemunho em seu coração. Em qualquer provação, ele se mantém firme. Isto funciona, amigo, eu sei isso por experiência. Não muito tempo atrás, vocês devem se lembrar quando eu, eles me deixaram ficar na fila de oração por muito tempo e isto acabou comigo, por volta de oito meses. Eles têm feito quase tudo por mim. E eu? As visões. Você vê, e eles simplesmente, eles simplesmente me deixaram ficar por muito tempo. Nós explicaremos sobre isto mais tarde ou quando estivermos falando sobre cura. Mas o ponto era, certo homem me encontrou, disse em pregador Branham. Eu disse, sim, senhor. Disse você manteve a sua religião durante o tempo em que esteve doente? Eu disse, não, ela me manteve. A ideia não é se eu aguentei firme, mas a ideia é se ele segurou firme ou não. É isto. O trabalho foi realizado. Agora, nós falaremos esta noite sobre o assunto que se encontra aqui no livro de Efésios, o qual é um assunto muito delicado. E isto não é, de forma alguma, destinado aos descrentes. Isto é dedicado, isto é completamente para os crentes. E agora, vou ler a partir do verso 3, apenas uma porção do primeiro capítulo, do primeiro capítulo de Efésios. Bendito seja o Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, o qual nos abençoou com todas as bênçãos espirituais nas regiões celestes em Cristo, como também nos elegeu nele antes da fundação do mundo, para sermos santos e irrepreensíveis diante dele em amor. E nos predestinou para sermos filhos de adoção por Jesus Cristo, para si mesmo, segundo o beneplácito de sua vontade, para o louvor da glória da sua graça, a qual nos deu gratuitamente no amado, em quem temos a redenção pelo seu sangue, a redenção dos nossos delitos, segundo as riquezas da sua graça. Agora, uma bonita leitura, e agora, eu não posso, é somente com a graça do Espírito Santo para fazer você entender o que eu vejo aqui. E aplicar isto na igreja pentecostal. Mas se você notar no primeiro verso aqui, Paulo, apóstolo de Cristo Jesus pela vontade de Deus, aos santos. Não para o mundo do lado de fora. Este livro foi enviado para os santos. E os santos, a palavra santo vem de santificado ou consagrado. Aos santos que estão em Éfeso, e fiéis, é M, em Cristo Jesus. Viu para quem isto é enviado? Não para os que estão do lado de fora, mas para os santos que estão em Éfeso. Agora você perceberá no livro de Coríntios. Oh! Que tempo Paulo teve com estes coríntios! Todos eles estavam indo atrás das diferentes bênçãos espirituais e dons. E Paulo teve que falar com eles como a crianças. Mas quando ele vem para a, a igreja de Efésios, ele fala para eles de um jeito diferente. A ah, a igreja de Éfeso era uma sólida igreja do evangelho. Agora, ele estava falando aqui sobre o que Deus fez para nós antes da fundação do mundo. Agora, eu percebi que estou falando para ambos, calvinistas e arminianos. E eu sou um calvinista desde que o calvinismo fique com a Bíblia. Então depois disto, eu sou um arminiano. E eu creio na graça de Deus para manter o crente. Mas eu creio que o crente tem que ter graça suficiente de Deus para ficar com Deus. Eu creio na segurança da igreja. Eu creio que a igreja, a igreja tem segurança. E se você está na igreja, você está seguro com a igreja contanto que você esteja na igreja. Fique dentro. Não fique perambulando ao redor, agitado por qualquer coisa. Fique em Cristo Jesus. E Deus predestinou que a igreja deve aparecer diante dele, santa, sem culpa, sem mancha ou rugas. Não importa se você faz isto ou eu faço isto, Deus terá uma igreja sem manchas ou imperfeições. Eu creio que nós todos estaremos lá. Mas cada um de nós tem que buscar sua própria salvação com temor e tremor. Mas se nós voltássemos atrás para ver quando Deus criou o primeiro homem, ele fez o homem segundo sua própria imagem. E Deus é um espírito, então ele teve que fazer um homem espírito. Predestinação fala, olha para trás, a presciência, presciência olha para o destino. Predestinação remonta a presciência, presciência vai para destino. Agora, a palavra usada aqui no quinto verso é predestinação. Predestinado não é uma palavra tão boa para um evangelista ou um ministro usar, porque isto meio que confunde as pessoas quando você diz predestinado. Predestinação fala de, remete à presciência, e presciência remete para destino. Predestinação volta à presciência, presciência leva para destino. Em outras palavras, Deus não disse, agora, eu farei este homem para ser isto, e farei este homem para ser aquilo. Mas para ser Deus, ele tinha que saber o fim desde o começo. Assim, com o pré-conhecimento que ele tinha, ele podia dizer, isto acontecerá e aquilo acontecerá, porque Ele era Deus e sabia onde cada coisa tomaria seu lugar. E, consequentemente, Ele poderia ordenar certas coisas para determinadas eras. Você crê nisto? Isto, isto é verdadeiramente escriturístico. E agora, enquanto estou bem neste assunto, vamos tomar isto agora bem de perto. Dons e vocações são dados sem arrependimento. Eles são a presciência de Deus, você não poderia se tornar um côvado mais alto ou mais baixo. você não poderia tomar tomar um pensamento, não poderia adicionar uma polegada no seu côvado ou melhor na sua estatura, mas existe um deus que conhece de antemão e fez você exatamente como ele quer que você seja ele fez você ele te preparou e te deu um lugar se todos. Vou lhes dizer o que eu gosto. Eu gosto que as pessoas sejam originais. Eu não gosto de pessoas personificando outras pessoas. E você? Eu gosto. Há muito disto no mundo hoje, atores. Você sabe que a palavra fariseu significa ator? E nós temos tantos atores hoje, as pessoas tentando agir como outra pessoa, tentando copiar outra pessoa. As pessoas vão amar você muito mais se você for apenas você mesmo. Eles saberão melhor como tratar você. Deus, apresse o dia em que homens e mulheres serão somente o que eles são. Se eu fosse contra Cristo, eu estaria aqui esta noite falando contra ele. Eu não teria tempo para ele. Eu estaria falando contra ele. Mas sendo que eu o amo, e creio nele. Esta é a razão pela qual estou aqui tentando levar todos a crerem nele porque eu creio nele. E, portanto, quando as pessoas alegam serem cristãs, ou personificam o cristianismo, ou tentam agir como se fosse um cristão, quando ali nos seus corações eles não têm a paz de Deus, vocês apenas se tornam atores. E. Você sabe as pessoas realmente sabem disso. Sua vizinha sabe que você está apenas representando deste jeito. Certamente. Ela vê você se irritar, agir impulsivamente, bater no cachorro ao redor da casa, gritar com seu marido, fazê-lo correr para debaixo da cama. E você faz a mesma coisa aqui. Por que eles sabem que isto não é o cristianismo agindo? Certamente. Quando você realmente é salvo, ele muda você. Você não precisa atuar. Você apenas age naturalmente você é apenas você mesmo mas deus previu e colocou e preparou certas coisas para acontecerem portanto ele poderia tomar os profetas com o dom do conhecimento e mostrar antecipadamente para eles o que estava para acontecer e eles poderiam falar sobre isto porque esta é uma palavra de conhecimento que deus dá para seus profetas e ele prediz isto antes que aconteça porque deus sabe de todas as coisas então, deste modo, conhecendo alguém. Agora, isto provavelmente traz em sua mente aquela questão sobre Satanás no princípio. Alguém me perguntou, há não muito tempo atrás, disse: Satanás não é um criador. Eu disse: Não, Senhor. Deus é o único criador que existe. O único criador é Deus. Ele disse: Bem, então, como pôde o mal chegar até aqui? Se Satanás não criou isto. Eu disse, o mal não é uma criação. O mal. Satanás não pode criar, mas ele pode perverter o que Deus tem criado. Vê? Ele não é um criador. Deus é o criador, mas Satanás perverte o que Deus tem criado. E Deus criou a bondade, Satanás perverteu isto em maldade. E assim é com qualquer outra coisa, está pervertido, está errado. E se a sua mente e o seu coração, e tudo mais, não concordam com a palavra de Deus, e crê que Ele é o mesmo Senhor Jesus ressuscitado dos mortos, e tem paz em seu coração, e ainda que você pertença à igreja, tenha cuidado. Porque você pode ter uma mente pervertida em lugar de ter um coração mudado? Isto é duro, é forte, mas é bom. Eu, eu prefiro ter isto endireitado aqui do que esperar até quando eu descer aquele rio. Eu pedi a Ele quando entrei para o Ministério, eu disse, Deus, se um dia eu sair do caminho, endireite-me. Não quero nenhum problema quando eu descer o rio naquela manhã. Será um dia horrível. E quando aquelas ondas estiverem batendo contra minha alma, eu saberei que todas as minhas esperanças se foram, e quando as frágeis linhas da vida estiverem se quebrando, eu não quero ter problemas. Espero ser um homem velho quando isto acontecer. Os branhas, normalmente quando envelhecem, eles desenvolvem uma paralisia, eles tremem. E quando eu chegar? Gostaria de viver para ver o dia em que eu fique tão velho que não possa mais pregar o Evangelho. Não vou querer ficar mais nem um pouquinho. Eu gostaria de chegar ao fim da estrada, olhar para trás em cada galho cheio de espinho, cada colina que passei, ver as pegadas, saber que estou parado no final do rio. E que não demorará até que eu atravesse. Sobre aquela areia, gostaria de me ajoelhar, tirar o capacete da salvação, desatar a armadura, pegar a velha espada, colocá-la de volta na bainha da eternidade, levantar as minhas mãos e dizer: Pai, envia o bote. Salva-vidas. Eu estou indo para casa esta manhã. Isto é certo. Eu creio que ele estará lá. Se eu sou fiel ao meu Salvador. Em suas mãos guiadoras eu me segurarei. Ele nos guiará sobre o rio da vida. Uma nova e doce canção celestial cantaremos. Eu creio que ele manterá os seus crentes. Isto é correto. Davi disse: Ainda que eu andasse pelo vale de sombra e de morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo, tua vara e teu cajado me consolam. Agora, Deus previu, e ele ordenou uma igreja que era para surgir depois dele. Agora, assim como eu tenho passado nestas duas noites, duas noites, as três dispensações de Deus, eu creio na primeira reforma. Lutero veio pregando a justificação pela fé, sendo esta a primeira reforma das eras negras, de 115 anos de eras negras. Muitos cristãos e pessoas que leem a história, e assim por diante, sabem o que é isto. Então, Lutero. Sendo o homem de Deus para aquela hora, saiu trazendo sua mensagem. Isto era um tipo de como foi no deserto. Israel teve uma coluna de fogo, uma coluna de fogo, e eles a seguiam dia e noite. E quando a coluna de fogo parava, Israel se acampava ao redor daquele fogo, daquela luz. E eles ficavam ali até que a coluna de fogo se movesse, e assim Israel se movia com o fogo. E assim como ele o fez no natural para Israel, ele o fez no espiritual para a Igreja. Martinho Lutero, o primeiro a ver a coluna de fogo, saiu e prosseguiu com esta mensagem: O justo vive pela fé. E ele pregou a mensagem, e os homens o seguiram. Mas o erro que Lutero cometeu foi o de ter organizado uma igreja. E ele fez tudo para se tornarem luteranos, e foi ali onde ele cometeu um erro. Eu tenho profundo respeito por cada organização, e eu penso que são todas boas, cada uma delas. Não falarei contra elas porque eu tenho muitos bons irmãos em cada uma delas. E nunca na plataforma, sob uma visão, vi o Espírito Santo desafiar alguém e dizer que eles estão em uma igreja errada. Eu nunca vi isto ser feito. Ele lhes dirá tão somente com boa a igreja que eles pertencem, e coisas diferentes assim como estas. Mas eu nunca vi ele desafiar a fé de alguém e dizer que você pertence a uma igreja errada. Note agora, Lutero estava sob a primeira reforma. E então ele organizou e fundou a igreja luterana. A coluna de fogo começou a sair, mas os luteranos não puderam sair porque eles já tinham seus documentos elaborados. Nós cremos nisto e isto é tudo. E quando Deus mostrou uma nova revelação, os luteranos não puderam se mover. Então havia um companheiro com o nome de João Wesley, o qual viu a visão, a coluna de fogo se movimentando. E então ele viu a mensagem de santificação, e chamou isto de a segunda etapa da graça. E os metodistas? Lutero não pôde seguir isso porque eles não foram ensinados sobre isto. Então Wesley se levantou e ensinou santificação, e causou um grande reavivamento que varreu a terra. A era vesleiana salvou a Inglaterra da corrupção, quando a Igreja calvinista na Inglaterra se tornou tão corrupta, a tal ponto que eles não criam mais em reavivamentos. O que Deus vai fazer? Ele fará. Então, que diferença isto faz? Se Ele vai salvá-los, eles já nasceram para serem salvos, ou já nasceram para serem perdidos? Oh, a que condição chegaram? Deus enviou um mediocre. E ele enviou João Wesley que pregou santificação. Então o problema que Wesley criou, ele organizou uma igreja e a chamou de metodista. Então eles escreveram seus documentos. Nós cremos nisto e isto é tudo. Então um dia a coluna de fogo começa a se mover novamente. E Wesley não pôde se mover junto com ela, porque ele já estava organizado. Então havia um grupo de pessoas que chamavam a si mesmos de pentecostais. Eles viram a coluna de fogo, e receberam o Espírito Santo, e receberam os dons do Espírito, falando em línguas, e coisas assim. E por onde eles passavam, moviam-se por todos os lados, eles causavam um reavivamento, tanto que até mesmo o jornal Our Visitor, The Sunday Visitor, Nosso Visitante, o visitante de domingo, da Igreja Católica, Admitiu há alguns anos atrás que a Igreja Pentecostal já tinha até mesmo ultrapassado a Igreja Católica naquele ano. Mais de 1 milhão e 500 mil convertidos nas fileiras pentecostais. Uma das igrejas que teve crescimento mais rápido no mundo foi a do povo pentecostal. Mas o que o diabo fez? Ele veio e fez eles se organizarem, e eles começaram a se organizarem por cercas e limites. E você sabe o que? A coluna de fogo tem se movimentado novamente, e o povo pentecostal está tão organizado que eles não conseguem se mover com a coluna. Mas o fogo de Deus está se movimentando, exatamente igual, e ele fará isto em todas as eras. E nunca uma igreja, durante toda a história, que tenha caído, tem se levantado novamente. Você sabe isto. Eles estão caídos. E nós não podemos traçar linhas de fronteiras. Nós devemos dizer, nós cremos nisto, não com um ponto final, mas com uma vírgula. Nós cremos nisto, mais o tanto que Deus irá despejar em nossos corações. É isto, é isto. Nós cremos nisto. Agora, Deus, no início, lá atrás, quando. Que lindos estes tipos! Eu gostaria que ao menos tivéssemos tempo para falar sobre isto, mas com 15. Vinte minutos que tenho sobrando, nós não poderemos fazer isto, é claro. Mas eu gostaria ao menos de tomar um destes três tipos que estão na minha mente. Olhe, quando Elias encontrou Eliseu e falou para ele vir e andar com ele. E então ele disse, você fica aqui porque eu tenho que ir para, para outra cidade. E Eliseu, o profeta, que estava para tomar seu lugar, disse, vive o Senhor, e vive a tua alma que não te deixarei. Agora, esse foi Eliseu. Elias era um tipo de Cristo, sendo traduzido, e Eliseu era um tipo da igreja que estava para tomar seu lugar e finalizar seu ministério com uma porção dobrada. Vê? 67 agora. Então ele disse: Eu irei até a escola dos profetas, a segunda jornada. Ele disse: Você fica aqui. Mas Eliseu disse: Viva a tua alma que eu não te deixarei. E ele seguiu. E quando ele chegou à escola dos profetas, ele disse: Eu atravessarei o Jordão. Disse: Você fica aqui. Ele disse: Vive a tua alma, eu não ficarei aqui, eu irei contigo. Eu gosto disso uma determinação para prosseguir. Independente do preço, continue, mantenha-se caminhando com Deus, águas profundas, experiências profundas, mais amor. Não há limites para isto. Isto é ilimitado. E agora, no Jordão, representando a morte. Ele veio a estes outros dois lugares, sem morte ligado com isto: escola, visitação. Como justificação, santificação, os primeiros átrios, o interior, o primeiro véu, ou, o primeiro altar. Então, quando ele veio ao Jordão, representando morte, que você tem que morrer. E então, quando ele atravessou o Jordão, chegou do outro lado. Ele se virou e disse: Agora, o que você quer que eu faça por ti? Ele não foi acanhado. Ele disse que uma porção dobrada do seu espírito venha sobre mim. Peça bastante. Ele disse: Coisa difícil pediste. Se me vires quando for tomado de ti, assim se te fará. Poderia você imaginar Eliseu então? Ou? Ele, mantendo seus olhos longe de Elias, este é o nosso problema com a igreja hoje. Nós temos muitas pessoas que receberam a promessa: você receberá o Espírito Santo, mas eles mantêm um olho no mundo e um olho em Deus. Você certamente cairá. Tire seus olhos de um ou do outro. Eu aconselho você a tirar seus olhos do mundo, do seu vizinho, tirar da sua associação, e mantenha seus olhos somente em Cristo. Eliseu manteve seu olhar em Elias. E quando? Depois de um tempo, uma carruagem de fogo e cavalos de fogo desceu, e Elias pisou nela e subiu. E assim que ele subiu, ele tirou seu manto, o qual ele tinha ferido Jordão para fazer um caminho através da morte, e jogou o manto para Eliseu. Ele pegou o manto e vestiu-o, um bonito tipo de Cristo. Quando ele estava indo embora, uma mulher disse para ele: disse, Senhor, Dize que meus dois filhos se assentem, um à tua direita e outro à tua esquerda. Ele disse: Podeis vós beber o cálice que eu hei de beber? Ela disse: Sim. Ele disse: Podeis vós ser batizados com o batismo que eu sou batizado? Ela disse: Sim. Ele disse: Certamente, vós podeis. O mesmo Espírito Santo que estava sobre Cristo foi seu manto que Deus lhe deu, a unção do Espírito Santo. E eles subiram no Pentecostes e esperaram no aposento alto. Foi quando Jesus, que, o qual foi o antítipo de Elias, foi tomado da morte e ressuscitou, e ele enviou seu manto de volta. O mesmo Espírito Santo que estava sobre ele, caiu sobre a igreja. E ele disse: As obras que eu faço vocês farão, e maiores que estas. Uma porção dobrada do mesmo Espírito Santo que estava sobre Cristo está sobre a igreja. E Eliseu pegou o manto e desceu em direção ao rio, e feriu o rio e disse: Onde está o Deus de Elias? Ó oh, que coisa! E as pessoas hoje que alegam ser cheias com o Espírito Santo estão com medo de confiar em Deus para uma dor de dente. Aleluia! Irmão, atravesse o Jordão, chegue do outro lado. A porção, a porção dobrada do Espírito Santo que estava sobre Jesus Cristo, foi enviada de volta para a igreja para ministrar e prosseguir com o trabalho até ele voltar. Um pouco e o mundo não me verá mais, mas vós me vereis, porque eu, pronome pessoal, estou convosco, mesmo em vós, até a consumação dos séculos. Ele ressuscitou dos mortos e está com sua igreja esta noite na forma espiritual. Dando para você cada porção do poder que havia sobre ele aqui na terra, é entregue para a igreja usá-lo, e vocês estão com medo de usar isto. Eu fico pensando se você já deu o último passo. Tem você realmente atravessado o Jordão? Quando você atravessa o Jordão, o qual é a morte, você entra dentro daquele véu que eu estava falando a noite passada, dentro do Santo dos Santos, onde a sua luz não é mais a luz do mundo. Você caminhará em um companheirismo, lado a lado com Cristo em você, a esperança da glória, o Espírito Santo se movendo e vivendo dentro de seres mortais. E talvez, se eu tivesse dito que o espírito de algum artista estava sobre mim, vocês esperariam que eu pintasse um quadro como o artista. Se eu dissesse que o espírito de John de estava sobre mim, vocês me viriam com grandes armas e sendo um bandido. E se eu lhes disse que o espírito de Cristo está em mim, eu tenho que fazer as obras de Cristo. E se vocês professam ser cristãos, afastem-se dos pecados, do egoísmo e temperamentos, e vivam como Cristo viveu uma vida pacífica, humilde e abençoada por Deus. Amém. Isto é correto. Oh, que coisa! Eu me sinto religioso agora. Eu realmente sinto. Oh, eu apenas amo isto é a palavra. É realmente muito bom. Isto banha nossas almas. Veja, no quinto versículo, e nos predestinou para filhos de adoção por Jesus Cristo, há uma grande história aqui sobre adoção ou posicionamento. Agora, meus irmãos pentecostais, vocês podem discordar disto, mas eu quero que vocês realmente ouçam bem de perto estes próximos 10 ou 15 minutos. Eu quero lhes perguntar algo, e a vocês, estudantes da Bíblia. No Velho Testamento havia uma lei para adoção ou posicionamento de um filho. Vocês sabem disto, como no Livro dos Gálatas, e assim por diante, como o tutor ensinava a criança. Acontecia assim: um pai, quando nascia uma criança em sua casa, um menino, ele era um filho quando nascia, mas ele era entregue a um tutor. E este tutor criava a criança e trazia para o pai as informações o tempo todo, de como a criança estava progredindo. E depois que a criança chegava a certa idade, se ele tivesse sido uma criança digna, se ele tivesse sido absolutamente certo. Se ele não tivesse. Então havia certas coisas que tinham de acontecer. E se ele fosse indigno, ainda que ele fosse um filho, ele não ganharia nenhuma herança de seu pai. Mas se ele fosse um filho digno, e fosse achado digno, ele era levado para um lugar público. E este pai. O pegava. Aqui está isto, não perca! O pai desta criança. Ele tinha nascido na família, exatamente pentecostal, ao lado dos outros, já nasceu na família como um filho. Então, quando o povo pentecostal, e metodistas livres, e batistas, e assim por diante, quando eles receberam o Espírito Santo, eles disseram: Nós recebemos, isto encerra o assunto. Mas não encerra. A metodista disse: Irmão, quando você grita, você o recebe. Isto é o que os metodistas costumam dizer. Cada metodista gritaria: Irmão, você o recebeu. Mas eles descobriram que não o tinham. Os pentecostais disseram quando eles falaram em línguas: Você o recebeu. Mas vocês descobriram que não o tinham. Isto é correto. A vida prova isto. Tenho visto pessoas falarem línguas como derramar ervilhas sobre o couro seco de uma vaca, e eles saem para trapacear, roubar, mentir, e tudo mais. Vocês não podem chamar isto de Espírito Santo. Mas agora, espere. Eu, eu creio em gritar, falar em línguas, mas eu estou tentando estabelecer algo para vocês. Vocês podem ficar chateados comigo agora, mas você não estará lá. Veja, é a verdade. Agora, observe o que acontecia. Então, quando aquele pai, depois que esta criança nascia na família, ainda assim ele não herdava nada até que sua vida provasse que ele era o tipo certo de filho. E o tutor, o qual é o Espírito Santo em nosso caso, leva para o pai informações durante todo o tempo de como este filho está progredindo. Agora, nós tentamos pular a cerca. Nós temos colocado a carroça na frente dos bois. Vocês tentaram reivindicar coisas e fazer coisas antes que Deus o fizesse, e conseguiram um monte de coisas carnais nisso. E este é o problema com a igreja. Se a real fé pentecostal caísse sobre uma audiência deste tamanho, irmão, toda a Califórnia saberia que algo aconteceu aqui esta noite. Isto é certo. Há algo errado. Não está errado com Deus, não está errado com sua fé, posicione-se corretamente, sabendo o que fazer e como fazer. Este é o segredo da coisa toda, e então render-se à vontade de Deus. Veja, este filho era um filho quando nasceu. Quando os Pentecostais receberam o Espírito Santo, eles nasceram dentro. Eu não quero dizer, apenas certos Pentecostais, havia os forsquari, e tantos outros, e todos eles. As pessoas que creem em receber o Espírito Santo. E nós, Batistas, aqui em Kentucky, a única diferença que eu vi entre minha igreja e os pentecostais, quando eu vim para cá, foi a evidência inicial, o falar em línguas. Esta foi a única coisa que vi de diferente. Agora, eu estava pregando há não muito tempo atrás na Igreja Batista e eu disse: Ninguém disse, Amém, nada. No entanto, irmão, eu tenho visto estas velhas mamães pegarem seus velhos gorros de fios e andar para cima e para baixo no chão chorando e gritando andando pelos bancos e tudo mais com certeza, ouça eu disse esta é uma igreja batista. ele o pastor balançou a cabeça cortesmente, sim senhor, como um eu disse certamente que não se parece com uma. Eu cortei amplamente de novo, tão forte quanto pude. Ninguém disse amém. Nada. Permaneceram tão tensos e formais quanto poderiam ficar. Eu disse, ouçam, vocês não são batistas. Vocês são apenas afiliados à igreja. Ali de onde eu venho, quando eram batista, nós vinhamos ao altar e batíamos nas costas um dos outros até que recebêssemos. Eu lhe digo, irmão, o que nós precisamos hoje é mais daquela velha moda de bater nas costas até que recebamos. Aleluia! Até você morrer para si mesmo, para o pecado e nascer do Espírito Santo. Livre-se dos seus próprios meios, ele trará aquilo de volta para você. Você entra em problemas. Ele não te desapontará. Ele será um irmão, e colocará seus braços ao seu redor. Te ajuda a levantar outra vez, ora por você. Amém. Note: Quando a criança nascia, ele era um filho, mas sua conduta tinha a ver com sua herança. Agora, eu quero que você seja realmente honesto nesta hora. Vocês não acham que nós temos tentado empurrar a herança um pouco mais longe do que Deus, do que nossa conduta tem ido? Este é exatamente o problema hoje. Nós deveríamos estar bem mais adiante no caminho. Mas nós estamos aqui atrás. Por quê? Tem sido nossa conduta, nós não temos respeito. Eu já estive em encontros e assisti quando, se eu entendo a Bíblia corretamente. É possível que eu receba cartas quentes depois disto, mas eu penso que isto ficará bem. Continuarei orando de qualquer forma. Mas tenho percebido pessoas que têm o dom de falar em línguas, falar fora da ordem. Quando o pregador está pregando, alguém se levanta e fala em línguas. Isto está fora de ordem. Espíritos de profetas são sujeitos aos profetas. A palavra de Deus, em primeiro lugar, nunca secundariamente. Deus. Esta é a palavra de Deus. E eu tenho visto pessoas se levantarem e falarem em línguas, e todos continuam, prosseguem e não prestam atenção nisto. Isto está fora de ordem. Você deveria ser reverente. Se isto for realmente o Espírito de Deus, então deixe isto dizer algo. O que quer que Deus esteja dizendo, ouça, considere isto. Agora, Deus não quer palavras elegantes, repetindo sobre alguma outra coisa, ele não. Ele nos disse para não usar vãs repetições. Ele não dirá, ou citará Escrituras, ele lhe dará algo. Definitivamente alguma coisa, lhe dirá algo que irá acontecer, dirá exatamente o momento para certa coisa. Então siga isto. E se isto não for assim, então esta pessoa deve ir para o altar se consertar com Deus. Eles têm um espírito mau sobre eles. Então você vai limpar um pouco dessa bobagem. Isso é certo. Nós deveríamos vir à igreja com o um coração cheio de reverência, não uma. Igreja não é uma reunião social, algum tipo de arena, ou um lugar para falar sobre o que você fez durante o dia. Este é um lugar de adoração. E nós temos transformado em uma casa de destruição. Ufa! Isto quase dará cólicas, mas isto lhe fará bem. Está certo. Deus tem um remédio para esta cólica. Você sabia disso? Moisés guiou dois milhões de pessoas pelo deserto. E ele os liderou durante o espaço de quarenta anos. E quando ele chegou do outro lado, não havia sequer um débil no meio deles. Não gostariam vocês, médicos aqui, esta noite, ou algum de vocês, de saber o que o doutor Moisés prescrevia? O que ele dava para aquelas pessoas? Quantos bebês nasciam cada noite? Quantas pessoas idosas, e assim por diante? Quantos coxos e aleijados! E quantas córicas e tudo mais, quantos problemas ele tinha durante a noite! E o doutor Moisés cuidava de tudo. Você gostaria de olhar na sua bolsa de remédios e descobrir que tipo de prescrição ele dava? Você gostaria de saber o que é isto? Vamos ver o que era isso. Aqui está: eu sou o Senhor que cura todas as tuas enfermidades. Amém. Este era o único remédio que ele tinha, e funcionou para dois milhões de pessoas. Desde que eles fossem obedientes, desde que eles não ficassem murmurando e alvoroçando, desde que eles fossem obedientes e caminhassem humildemente diante de Deus, Deus ia diante deles e os guiava pela mão, e os carregava em asas de águia. Mas, do minuto que eles saíram fora da ordem, Deus se separou deles. Está certo. A jornada era de apenas 40 milhas, eles poderiam ter feito isto em dois ou três dias. E eles ficaram 40 anos perambulando ao redor tentando ficarem prontos para cruzar. E é exatamente assim com a igreja hoje à noite. Nós bagunçamos tudo. 96 agora, de volta à adoção. O que acontecia? Então, quando esta criança nascia, ela recebia um novo nascimento. Agora. Isto é a mesma coisa que eu estava aplicando na noite passada. Muitas pessoas que comiam o maná podiam ficar do lado de fora. O maná caía todas as noites. Está certo. Então o maná tinha que cair todas as noites, e algumas vezes eles ficavam, talvez ficavam com um pouco de fome entre as refeições, porque o maná não durava muito tempo quando estava do lado de fora. Mas quando o homem entrava além do véu. E vivia ali no Santo dos Santos. Você diz, irmão Branham, nós vivemos ali. Arão só entrava ali, ou Moisés, uma vez no ano, ou melhor, Arão mesmo, o sumo sacerdote, e ele tinha que estar ungido. Mas Cristo rasgou o véu para que cada crente venha até a presença do Santo dos Santos. Não vivendo de um maná que você tem que comer todos os dias, um maná que acaba antes do dia terminar. Uma pequena oração de manhã, mas viver constantemente na presença do Senhor Jesus, caminhando e falando com Ele. Lembro-me de uma pequena mulher irlandesa que atravessou os mares há algum tempo atrás, ela estava vindo para cá. As bandas de dez do navio estavam todas tocando, você sabe, fazendo acontecer. E depois de um tempo veio uma grande tempestade, e eles enviaram S.O.S. e assim por diante. E o capitão desceu e disse, Parem com suas músicas por um minuto. Disse, nós acabamos de receber resposta de Nova York. Se não pudermos aguentar por mais 30 minutos, nós iremos para o fundo do mar. Disse, mudem a música. Disse, todos. Vocês orem. E todos se ajoelharam e a banda começou a tocar, mais perto meu Deus de ti. E todos começaram a orar, e o navio balançando para frente e para trás, e se batendo contra as ondas. A pequena mulher irlandesa, vestida com um longo vestido, mangas longas, cabelo comprido, andava para cima e para baixo gritando aleluia. Aleluia. Quando eles disseram: "Mulher, por que você não ora?" Ela disse: "Eu já orei. Eu estou pronta." Está certo. Caminhe com ele, esteja pronto. Então, depois de um tempo, eles continuaram. O capitão voltou e disse: Senhora, qual é o problema contigo? Disse: Eu estou tão feliz. Disse: Você está ciente do que você disse? Se este navio não resistir, se ele não resistir, não resistir trinta minutos, nós iremos para o fundo do mar. Ela disse: Eu entendi. Aleluia. Disse. O que você quer dizer com isto, senhora? Disse, eu estou louvando a Deus. Disse, você estará. Talvez possa estar no fundo do mar daqui a 15 minutos. Disse, certamente, disse, estou vindo da Irlanda para a América para ver minha filha. Eu não a vejo por 30 anos, e eu estou a caminho de ver minha filha na América. E ela disse. Se o barco aguentar trinta minutos, eu vou vê-la na América. E disse, se não aguentar, eu tenho um filho na glória. Eu vou ver um deles nos próximos trinta minutos. Aleluia! É isto. Ore, ande com ele. Você não sabe quando os freios vão chiar e você irá para a eternidade. Viva perto dele. Fique dentro do véu. Sim, nascer de novo é algo maravilhoso. Mas não é tudo, irmão. Lembre-se, havia a adoção daquele filho. Todo o velho testamento tem que se cumprir no novo. Nós sabemos que são tipos e sombras. Você não conseguia ver um homem, uma imagem com uma mão segurando algo deste jeito, e então isto não apareceria quando, quando o negativo foi feito positivo. Isto tem que ser tudo. Note, então assim eles continuaram este filho. Se o tutor continuasse trazendo informações de que este filho era um filho real que ele era atento aos negócios do pai, ele era um homem cortês, ele sabia como cuidar dos negócios do seu pai. Oh o coração do seu pai se inchava porque ele o amava e então quando ele ficava de maior com certa idade, o pai organizava um grande dia e ele chamava testemunhas fora na rua. E ele trazia este rapaz e vestia nele um manto especial, um lindo manto, e o arrumava ali fora na rua, e tinha uma cerimônia de adoção. E o pai, o grande pai deste rapaz, adotava o rapaz para a sua própria família, agora, você sabe isto pelas escrituras, o posicionamento do filho, e o adotava em sua própria família. E a partir de então, a partir daquele dia, este rapaz tinha o direito legal de assinar os cheques do seu pai. Tudo que o pai tivesse, ele era herdeiro disto. Ele era adotado. Ele era exatamente igual, tinha a, a autoridade sobre todos os bens de seu pai. Ele não era mais um tutor, mas ele era. Ou, não era mais cuidado por um tutor, ele estava absolutamente em possessão. Ia é para ali que a igreja tem ido agora. Quando você voltou lá e nasceu de novo, você achou que isto estava tudo resolvido. Você saiu com muita facilidade. Agora, você está se encontrando com cólicas. O maná não é suficiente. E fica recaindo de um encontro ao outro. O que é? Deus tem observado a conduta da sua igreja. Olhe. Deus fez a mesma coisa com o seu próprio filho. Ele pegou três testemunhas. A Bíblia disse, três são as testemunhas. E ele pegou Pedro. Tiago e João, amor, esperança e caridade, e os levou até o topo de uma alta montanha, a mais alta montanha. E lá Jesus foi transfigurado diante deles, e suas roupas brilhavam como o sol. E uma voz disse: Este é meu filho amado, a ele ouvi. Deus, adotando seu próprio filho, iluminando-o em uma glorificada, transfigurada condição e provando diante de testemunhas: Este é meu filho amado, a ele ouvi. Não é de se surpreender que Jesus pudesse dizer: Todo o poder nos céus e na terra é dado em minhas mãos. Agora, a razão pela qual a Igreja não está progredindo, irmão, é que vocês pularam de lugar em lugar, aqui e ali, cambaleando pelo mundo, e ao redor desta maneira, e se agitando sobre suas organizações e denominações, se vocês são isto, aquilo ou aquilo outro. Se vocês são unicistas, dualistas, trinitários ou quintuários ou. Devem ser batizados para frente ou para trás, ó, oh, e tantas coisas, e se agitando, e construindo barreiras, e coisas assim, e esta é a razão pela qual a igreja não está avançando. É verdade. Se um dia vocês quebrassem suas paredes, deixassem este ser isto, e aquele ser aquilo. Indiferente de quem você é, isto não importa. Mas quando você pode pôr suas mãos sobre as mãos do seu irmão e chamá-lo de seu irmão? E nós estamos trabalhando por uma única causa, e está é o reino de Deus. Se um dia isto chegar a um lugar em que eu não puder colocar meus braços ao redor de algum irmão que esteja trabalhando para o reino de Deus, e reconhecê-lo como meu irmão, eu me sentirei um apóstata. Amém. Certamente. Eu me sentiria temorizado de me pôr de pé na plataforma e enfrentar espíritos maus, se eu tivesse inveja em meu coração contra meu irmão, não importa quem ele seja, ele está tentando pregar o Evangelho de Jesus Cristo, ou viver uma vida cristã. Se ele, nós discordamos em um milhão de milhas sobre teologia, mas se ele ama ao Senhor Jesus, ele é meu irmão, e ela é minha irmã. E nós temos estabelecidos estes limites. E se você não pode amar seu irmão, o qual você vê, como pode você amar a Deus o qual você nunca tem visto? E, irmão, quando o amor se vai, Deus vai com ele, pois Deus é amor. E você nunca chegará a lugar algum sem o amor divino. E assim como vocês amam uns aos outros, vocês amam a Deus. Ouçam! Eu tenho um garotinho gordinho lá em casa esta noite, cinco meses de idade. Todos vocês se lembram da profecia sobre ele. O mundo todo riu de mim e disseram: aham, aham, eu achei que você teria um José. Ele veio. Deus disse que estaria vindo e ele veio. Eu tenho um filho aqui de 19 anos de idade, uma pequena garota ali de quatro anos e uma com oito. Você poderia dizer qualquer coisa sobre mim, e isto ficaria tudo bem. Eu não me importaria de que forma você me chamasse. Mas não fale dos meus filhos. Não seja bom para mim, seja bom para eles. E Deus sente da mesma maneira. Estes são seus filhos. Nós temos que ser bons uns com os outros. Nós temos que ser honestos uns com os outros. Como podem as pessoas serem desonestas uns com os outros e então professar serem cristãos? Está além do meu entendimento, como você pode ser desonesto com o seu irmão. Como você pode falsificar alguma coisa ou outra, e isolar seu irmão somente porque ele não concorda contigo em algo? Ó irmão, eu lhe digo. Querido cordeiro moribundo, teu precioso sangue nunca perderá o seu poder, até que toda a igreja remida de Deus seja salva para não mais pecar. Desde que pela fé eu vi a corrente que tuas fluentes feridas suprem, o amor redentor tem sido meu tema, e será até eu morrer. Amor. Deus é amor. Aquele que ama é de Deus. Amor divino, não amor por afeição. Há dois tipos diferentes de amor. Agora, nós sabemos que entramos neste amor livre e todas estas coisas chamadas de amor. Mas isto não é amor divino. São zombarias do diabo. Você sabe disto. Existem dois tipos diferentes de amor: há o amor filéio e há o amor ágape. Um amor filéio, palavra grega, significa o amor que eu teria por vocês como um amigo, ou por minha esposa. Você tem por sua esposa o amor filéio. Então, este amor, se você a surpreendesse, você teria ciúmes dela. Se você pegasse um homem insultando-a, você poderia matar o homem por isto. Este é o amor filéio. Mas o amor ágape faria você orar pela alma perdida dele. Esta é a diferença. Aí é onde as pessoas não entendem. Veja, não é algum tipo de afeto, uma condição mental elaborada. É absolutamente o genuíno Espírito Santo de Deus que une nossos corações em companheirismo e amor cristão. E quando? Eu poderia colocar aqui um desafio: se cada metodista, batista, presbiteriano e pentecostal, e todos aqui apenas retirassem seus pensamentos de um a respeito do outro, e pudessem ser realmente amorosos e gentis uns para com os outros, e tratar cada um como irmãos e irmãs, vocês viriam um dos maiores reavivamentos que já tenha sido visto por aqui varrer este vale. Isto nunca virá de outra forma. Então, quando Deus vê que você está caminhando em frente, cada filho que vem para Deus deve o quê? Primeiramente, ser afligido por Deus, tentado e provado. Você sabia disto? Você faz isto em cada decisão que você toma. Deus faz isso para moldar você. Cada filho que vem deve ser afligido por Deus. Logo que você recebe o Espírito Santo, todos começam a falar sobre você, e a dizer que você está ficando louco, que perdeu sua mente, e que você será um santo rolador, ou alguma coisa neste sentido. Então, se você não suporta ser castigado, a Bíblia diz que você se torna um filho ilegítimo. Mas se você é realmente nascido de Deus, o que o mundo diz não faz nenhuma diferença, ou o que qualquer outra pessoa diga. Você sabe onde você está firmado, e nem todos os demônios do inferno poderiam te desanimar. Então prove isso através dos seus frutos não por sua voz, mas através da sua vida. Viva o tipo certo de vida. Você viverá. Você já viu um selo? Um selo posto em um pedaço de papel, isto é selado na frente e atrás, ambos os lados. E quando você está andando em frente, sua vida, e as coisas que você deixa para trás de você, as pessoas sabem que vocês são filhos e filhas de Deus. Quando vocês realmente têm sido selados pelo Espírito Santo, o amor divino segue vocês. Eu tenho dito isto frequentemente seja salgado e a terra terá sede ele disse vocês são o sal da terra você apenas seja salgado e a terra sentirá sede você vive de um modo em seu bairro e em volta do seu povo que as pessoas percebem e dizem há um verdadeiro cristão vou lhe dizer isto se alguma vez houve uma cristã ali está ela ou ali está ele este é o jeito de ser eu preferiria ter isso em meu coração mais do que todos os dons que existem e que Deus tem em sua Bíblia. Está correto. Pois a Bíblia diz: ainda que eu falasse a língua dos homens e dos anjos, ele poderia fazer isto, e não tivesse amor, eu nada seria. Ainda que eu tivesse sabedoria e entendesse toda a palavra de Deus, eu não seria nada sem amor. Ainda que eu tivesse fé para mover montanhas, vir aqui e ter fé. Não apenas para curar o doente, mas para mover as montanhas, e não ter amor, ainda que eu pudesse, ainda que eu pudesse, é possível que você possa. 114. Mas veja o povo pentecostal, vocês estão indo atrás dos dons ao invés do doador. Vê? Voltem para Deus. Tenham este real amor divino em seus corações, em seus companheirismos. Isto, ó. Você somente o ame com todo o seu coração. Irmão, os dons tomam conta de si mesmos. Deixe isto quieto. Vê? Eles virão. Deus posicionará na igreja um lugar em que ele te veja, depois ele te adotará na família dele. Ele chamará você algum dia em uma pequena reunião de oração, a primeira coisa, você sabe, e colocará um manto sobre você, e dirá: Agora, filho. Eu tenho te enviado para pregar o Evangelho. O mundo todo saberá sobre isto. Está certo. Ele te chamará e dirá: Filho, te enviei para orar pelos doentes. Apenas observe como as coisas fluem quando ele te adota na sua família. Mas você não pode forçar isto. Você não pode elaborar isto mentalmente. Deus vindica seus dons. Mas o que é o dom sem o doador? Se você tivesse Entendesse a Bíblia como um ortodoxo. Este é o problema hoje. Alguns dos pregadores, alguns de vocês que estão votando em seus pastores, vocês que fazem isto, vocês muitas vezes votam no maior, melhor, mais fino, mais belo, de cabelo cacheado e bem arrumado, um pregador com estilo de Hollywood, porque vocês querem que ele pareça notável no púlpito. Este não é nenhum sinal que Deus tenha chamado ele. Não é sinal. Tenho visto muitos destes que Deus não tem chamado. Mas o mundo hoje, eles buscam a elegância. A questão hoje é que nós temos muita religião hollywoodiana, reavivamentos estilo Hollywood empilhados sobre as plataformas, e joias voando por todo lugar e o que? Oh, que coisa! Isto é doentio. Eu creio em uma velha e antiquada religião enviada por Deus. Eu creio em uma religião que te limpará e fará de você uma pessoa diferente, que faça você viver como deve viver. Amém. Demasiada beleza. Vocês têm muitos programas de televisão e muitos. As crianças. Eles tinham aqui algumas coisinhas, há não muito tempo atrás. Mostrando a você como o diabo pode fazer isto. Não existe nenhuma criança aqui neste país que não consiga lhe dizer quem é David Crockett, eles podem lhe contar que ele nasceu no Tennessee, e tudo sobre ele matar um urso quando ele tinha três anos. E você sabe que isso é uma mentira. Mas isto Mas eles podem lhe contar tudo sobre isto. Mas o diabo, através da televisão e todas as coisas, consegue empurrar isto para dentro da cabeça de cada criança na América. Isto é o que a igreja deveria fazer sobre Jesus Cristo, e vocês parariam a delinquência juvenil. Aleluia! Não tenha medo. Aleluia significa, louvado seja nosso Deus. Amém significa, assim seja. Então não vai machucar você dizer isto de vez em quando. Eu tinha um velho cachorro. Eu gosto de caçar à noite. E ele perseguia qualquer coisa que estivesse no campo. Mas ele não ia até um gambá se estivesse embaixo de uma pilha de galhos. Ele latia e andava ao redor. Então a única coisa que eu tinha que fazer era levantar os galhos, dar um tapinha nas costas dele e dizer: Pega, garoto. Ele entrava e pegava aquele gambá. Agora, pegue ele, garoto. E o pior gambá que eu conheço é o diabo. E a única coisa que você tem que dizer é: Pega ele. Garoto, é somente um amém de vez em quando. Eu sei onde estou firmado, então vamos encurralá-lo. Amém. Oh, ele é real. Adotado pelo pai ao companheirismo, para o corpo dos crentes pelo Espírito Santo e um ministério vindicado, provado. Você não precisa falar muito sobre isto. Deus faz seu próprio discurso. Deus testifica dos seus dons. Mas todos estes dons são maravilhosos, eles são excelentes, e nós amamos todos eles. Deus permite que cada um de nós tenha os dons, mas eu prefiro ter o doador a ter todos os dons. Paulo disse: Você, embora eu pudesse ter os dons sem o doador, agora, se nós tivéssemos ido procurar o doador em lugar dos dons, eu creio que a igreja estaria bem mais longe na estrada. Você não pensa assim? Se tivéssemos nos mantido perto de Deus, e o Amado, e apenas nos mantivéssemos vivendo por ele, e não tentando empurrar as coisas, apenas viver por Deus, e viver uma vida pura e santa, e orar todos os dias, manter-se refrescado na presença dele, Deus tomaria conta do resto. Ele adotará este povo para o seu amado corpo, a igreja. E quando o rápido vier, você será encontrado sem manchas. Por que você está vivendo na presença do rei? Aqui está o segredo, amigo. Aqui está. Quando você se encontra face a face com demônios, quando você se encontra face a face com oposições, ali é quando vem a hora do teste. E uma corrente é tão forte quanto o seu elo mais fraco. Isto é correto. E quando você estiver face a face com a oposição, esteja certo que você sabe do que está falando. Agora, você pode conviver com qualquer coisa na américa eu fui a um culto há algum tempo atrás onde supostamente eles deveriam estar praticando cura divina o companheiro estava pulando para cima e para baixo gritando no máximo da sua voz e chutando o púlpito mais forte que ele podia dizia deus eu te ordeno oh misericórdia eu pensei deus seja misericordioso com meu irmão ele não entende quem somos nós para ordenar a Deus fazer alguma coisa? Ele já fez isto, apenas creia nele. Isto é tudo. Tinha um senhor de idade em um lençol. O sacudiam para trás e para frente. Deste jeito, um homem com problemas no coração, eu senti pena dele. Outro homem veio com reumatismo. Ele o sacudiu deste jeito e bateu-lhe tão forte quanto podia com suas mãos, e disse: Eu odeio o reumatismo. Isto não expulsa os demônios. O diabo não se importa com o quanto você grita. Ele não tem dificuldade para escutar, mas ele certamente sabe onde a fé descansa. Esta é a única coisa que o fará sair. Jesus teve a maior unção de todos os homens que já estiveram sobre a terra. Está certo? Certo dia ele foi ao templo e lhe deram um pergaminho. Ele o tomou em suas mãos, o desenrolou e leu em Isaías onde diz o espírito do senhor está sobre mim para anunciar o ano aceitável e assim por diante o ano do jubileu e ele pegou o manuscrito e o devolveu e sentou e preciosas palavras saíram da sua boca a maior unção que já esteve sobre o mundo estava sobre o senhor jesus cristo ó oh, às vezes nós nós metodistas confundimos barulho com unção barulho não é unção não, não. Eu tenho visto lugares onde há muito barulho, mas não tem fé suficiente para curar uma dor de dente. Vê? Você tem que ir solenemente para o pai. Você tem que saber exatamente onde está firmado. Está certo. Há não muito tempo, na África do Sul, quando eu estava sendo desafiado. É melhor você ser cuidadoso com o que você faz quando você vai a outros países. Feiticeiros e outros se levantam ali e desafiam e provocam ao Senhor Jesus. É melhor você saber do que está falando quando você vai à presença deles. Isto é correto. Porque, irmão, eles fazem tudo que pode ser feito. Isto é certo. Caminham pelo fogo, chacoalham ossos e tudo mais, eles se cortam, pegam a espada e transpassam neles deste jeito, e espirram água entre as espadas e atiram para fora e não têm uma gota de sangue. E se esforçam freneticamente, gritando o mais alto que podem, até que eles pegam uma sabre e correm assim, e a cravam em si mesmos através do nariz, e retiram isto e nenhuma gota de sangue é derramada. Andam ao redor assim, e caminham pelo fogo, batem em vidros, deitam em espinhos e coisas como estas. Hipócritas? Sim, poder demoníaco. Isto é correto. Mas, irmão. Isto não tem nada a ver com o Senhor Jesus. Mas observe-os quando chega a hora do confronto, quando Jesus Cristo é trazido à frente disto. Todos os demônios desvanecem. Eu nunca vi isto falhar, e você nunca verá. Isto é correto. Ande perto de Deus, meu irmão, venha ao Santo dos Santos. Entre e viva diante de Deus, até que o Espírito Santo o qual leva as mensagens para ele dia após dia, de como você está progredindo no seu reino, como você está tratando os seus filhos e tudo o que você está fazendo, até que o pai diga: "Eu tenho achado graça nele. Vou trazê-lo aqui diante das pessoas." Ele não terá que contar para as pessoas, as pessoas saberão através do que ele está fazendo e através da vida que ele está vivendo que Deus tem feito isto. Seu testemunho algumas vezes está bem, mas a sua vida fala mais alto. Você sabe, seu testemunho não é suficiente. Isto é certo. Sua vida é o que conta. Você crê nisto? E eu creio que hoje nós temos nos denominado, temos sido indiferentes, temos tratado nossos vizinhos com indiferença. Muitas vezes temos gritado: bem, o velho Batista, frio e formal, e o grupo pentecostal, eles pertencem ao templo ali embaixo na Foursquare, eles não têm nada. E aqueles outros ali em cima, como eles são da Assembleia de Deus, eles não têm nada. Estes do somente o nome de Jesus, eles não têm nada. E, irmão, cada um deles tem o batismo do Espírito Santo, ou ao menos eles alegam ter, e as mesmas evidências para provar isto. Está certo. Bem, o que nós precisamos é de uma vida consagrada. Onde você não tenha que falar nada, Deus fala em seu lugar e ele prova exatamente o que você é. Isto é correto. O sangue de Jesus Cristo nos limpa de todas as injustiças, então nós podemos ter companheirismo uns com os outros, o sangue nos faz limpos e santos. Viva de um modo que possa se dirigir para um, a qualquer denominação, igreja, ou qualquer coisa, e dizer: Bom dia, meu irmão. Não como um hipócrita. Eles perceberiam, mas com um coração sincero, e dizer: Como está você com Deus hoje, meu querido irmão? Bem assim, e caminhar, conversar com Ele, e ter companheirismo com Ele, este é o caminho. É assim quando você está ficando salgado. Agora, você não pode fazer isto apenas personificando. Se você fizer isto, você é um hipócrita, isto é tudo o que você é. Se você fizer isto porque você sabe que é seu dever, você não está fazendo isto de forma alguma. Fique diante de Deus até que seu coração faça isto, então você estará certo com Deus. Você crê nisto? Eu creio nisto com todo o meu coração, e penso que é nisto que a Igreja tem falhado. Creio que temos falhado em trazer o amor para o meio de nós, e trazer a comunhão entre os grupos, e coisas como estas e temos nos empurrado para algo que Deus não tem ordenado. Eu creio que se nós apenas voltássemos pela linha de Deus e disséssemos: Deus, aqui eu estou. Eu não tenho nada para lhe oferecer, somente minha vida. Mas Deus, eu oro para que tu me deixes viver do jeito que que eu ache graça aos teus olhos. Que agora nós estamos vindo, chegando bem perto do reino. Isto é correto. Então vocês verão um grande encontro de cura. Quando vocês vêm para o altar, não venham dizendo: Glória a Deus! Eu recebi o Espírito Santo 40 anos atrás. Louvado seja Deus! Aleluia! Isto não fará nenhum bem. H1 Satanás não, não se importa com quantas vezes você diz isso. O ideal é se dirigir com uma verdadeira segurança em seu coração de que você sabe onde você está firmado. Eu fiquei atônito aqui, há não muito tempo atrás, quando uma pequena mulher veio até a plataforma. Havia duas delas juntas. E uma delas veio e eu disse: Como está, a irmã? E? Agora, lembrem-se, eu creio em todas as demonstrações espirituais. Sim, senhor. Eu recebi o batismo do Espírito Santo e eu sei do que estou falando. E elas vieram até a fila. A pequena mulher veio até a fila de oração, e ela começou a dançar ao redor, bem rápido. E eu disse: Você pararia somente por um minuto para que eu possa conversar contigo? E eu? E ela não conseguia parar, e ela continuava dançando. Bem, eu pensei: vou tentar com a próxima. E eu chamei a próxima para vir, tentei segurar a mão dela. Eu disse: Gostaria de conversar com você apenas por um momento, irmã. E então ela começou a dançar. Eu disse: Oh, eu amo isto. É bonito. E eu sei que Miriam dançou em espírito. Eu creio nisto. Sim, senhor. Mas há momento para todas as coisas. Vê? E quando você vir até aqui, venha reverentemente na presença de Deus. Venha com um coração seguro que Deus manterá sua palavra e amolecerá você pelo Espírito Santo. E a pequena mulher, eu não conseguia nem mesmo. Eu não sabia o que acontecia. E uma delas, eu estou seguro que ela tinha câncer. Ela provavelmente está morta esta noite. Mas ela ainda não estaria. Você não podia chegar a lugar algum. Vê? Porque a mulher havia sido ensinada erradamente, uma ótima pessoa, sem dúvidas. E lá estava uma pequena mulher. Agora, aquela outra era uma mulher pentecostal. E aqui parou uma pequena mulher atrás de mim, que pertencia a que nós chamamos de denominação formal, de pé ali atrás com uma garotinha. E ela não estava se movendo de forma alguma, e ela tinha seu cartão de oração, e ela estava ali esperando. Depois de um tempo, eles lhe deram espaço para vir. A pequena mulher saiu do lugar. A garotinha subiu ali e segurou a minha mão. Ela disse: Olha aqui, mamãe. Começou a levantar sua perna e a mãe dela começou a chorar, encolhendo-se. Ela disse: Irmão Branham, eu sabia que isso aconteceria. Eu sabia que aconteceria, ela disse: Eu creio com todo o meu coração. Eu disse. O que estava errado com a criança? Ela disse. Ela estava com as duas pernas paralisadas. Veja, aí está. Ali está você. Vê? Ela veio do jeito apropriado. Ela veio temente a Deus, crendo em Deus, dirigindo-se reverentemente diante de Deus, crendo nas promessas dele. Onde uma mulher realmente santa. Porém, mal instruída, veio para a plataforma e eu sequer pude orar por ela. E a mulher pensou que ela estava no espírito. Ela estava na carne. Mas é claro, ela estava ali, deveria ter ficado. Mostrado que estava no espírito, os frutos provam o que é isto. Quando você vem a Deus, você tem que vir reverentemente, consciente, crendo, pedindo. Então, se Deus lhe cura, certamente. Então levante suas mãos e dele louvores. Isto é correto. Aquela pequena mulher veio e abraçou aquela garotinha, o pai veio correndo pela audiência deste jeito. Ele disse: Irmão, eu tenho sido um pecador durante anos, e minha esposa é uma cristã. Disse: Eu posso me encontrar com Jesus agora? Eu disse: Sim, meu irmão, apenas se ajoelhe aqui. Isto é correto. Veja. É desta maneira que queremos nossas reuniões. Não é certo? Algo que seja sensato, sólido e seguro, este é o tipo de igreja que queremos. Nós nunca sentiremos vergonha desta igreja. Nós seguiremos adiante. E se o presidente estivesse sentado aqui, vocês se sentiriam felizes sabendo que tiveram o presidente dos Estados Unidos na presença do Deus Todo-Poderoso aqui em sua Assembleia. Não seria assim? Certamente. É assim que nós queremos fazer, não mesquinhamente falando um contra o outro, mas amando um ao outro como Cristo, porque Deus nos tem amado. Vamos orar por um momento, antes de orar. Eu tenho mais uma noite, e eu gostaria de falar com vocês amanhã à noite sobre um assunto realmente vital que está em meu coração. Eu quero falar a vocês sobre maltratando Jesus e os resultados disto sobre o que é maltratar Jesus. Tente vir, se você puder. Traga alguém contigo. E agora, enquanto vocês estão aqui com suas cabeças inclinadas, e eu creio que todos os cristãos estão orando, eu quero trazer uma palavra para vocês. Tem você realmente em seu coração apenas brincado de igreja, você sabe, apenas indo com o um grupo? Havia uma multidão mista seguindo Moisés, você sabe, e isto causava problemas no acampamento. Uma multidão mista. Os fenômenos tinham sido feitos, milagres realizados, e todos correram por isto. Talvez você veio para a igreja apenas porque você viu alguém com grande poder e influência, e você pensou em vir para a igreja apenas sobre uma base como esta. Você é um impedimento, amigo. Venha para Cristo e realmente tenha seu coração cheio com a sua glória e bênçãos. Há algum pecador aqui esta noite que nunca tenha feito uma confissão nunca aceitou ao senhor Jesus e gostaria de ser lembrado na oração agora levantariam suas mãos e assim Deus abençoe você, senhora Deus abençoe você, senhora alguém mais Deus abençoe vocês Deus abençoe você, senhor está bem. Algum outro pecador levantaria suas mãos e diria: Lembre-se de mim, irmão Branham. Sinceramente creio que tu tens dito a verdade, e eu sempre soube que havia algo errado em algum lugar. Tenho visto pessoas que alegam serem cristãs, e tenho visto tanta encenação. Deus abençoe você, Senhor, eu vejo sua mão. Deus abençoe você, filho, eu vejo sua mão. Deus abençoe você, irmã, eu vejo sua mão. Eu vejo sua mão ali atrás, sim, meu irmão. Diga, eu tenho visto a igreja, e eu sabia que havia alguma coisa, eu entendo agora. Isto não é falha de Deus, isto não é Deus. Mas quero ser este tipo de cristão que tu falaste a respeito. Eu quero aquela vida realmente cheia de paz e calma, irmão Branho. Eu quero algo no meu coração que me segure quando as tempestades estiverem fortes contra mim. Eu quero saber que há paz em meu coração, que eu possa andar calmamente e serenamente, mesmo através de vales de sombra e morte. E quero ser lembrado esta noite, irmão Branham, na oração. E eu farei isto, meu querido irmão e irmã. Agora, Deus vê suas mãos. Veja isto: isto não faz muita diferença se eu as vejo, mas se Deus as vê. Você sabe. Tem oito ou dez pessoas erguendo suas mãos como pecadores. Há mais alguém aqui que apenas levantaria suas mãos e diria: Lembre-se de mim nesta palavra de oração, irmão Branham, eu venho como um pecador. Deus lhe abençoe, minha irmã. Deus lhe abençoe, meu irmão. Eu vejo você. E você, aí atrás perto do mastro, eu vejo você. Deus te abençoe, meu irmão. Alguém mais diria: Lembre-se de mim, irmão Branham, em uma palavra de oração. Eu. De um jeito ou de outro, eu estou me sentindo estranho esta noite. Eu, eu sinto que eu, eu quero me tornar um verdadeiro cristão. Há alguém aqui que gostaria de dizer, irmão Branham, eu, eu professo ser um cristão, Deus lhe abençoe, irmão. Eu vejo sua mão ali com sua esposa e seu bebê, Deus está perto de ti, meu irmão. O que faz você levantar suas mãos? Vocês querem que eu lhes diga? Aqui está o que isto é. Jesus disse: Nenhum homem pode vir a mim, somente se meu pai o trouxer. Isto é Deus. É o Espírito Santo falando contigo. Ninguém pode vir a mim se o meu pai não o trouxer, e todos aqueles que vierem a mim, eu lhes darei vida eterna, e os ressuscitarei no último dia. Ouça o que Jesus disse sobre isto. Vocês que levantaram suas mãos. Aquele, pronome pessoal para qualquer pessoa, aquele que ouvir as minhas palavras e crer naquele que me enviou, o que ele faz? Ouvir minhas palavras e crer naquele que me enviou, tem, verbo no presente, vida eterna, e não entrará em condenação, ou julgamento, pois passou da morte para a vida. Enquanto eles estão orando, eu quero lhes perguntar algo: O que é pecado, irmão Branham? Fumar cigarros, não é pecado. Cometer adultério, não é pecado. Contar mentiras, não é pecado. São atributos do pecado. Há apenas um pecado, e este é o pecado da incredulidade. Aquele que não, de São João 3, aquele que não crer já está condenado. Então você é um ou outro, um crente ou um incrédulo. E se você disser, bem, irmão Branham, eu parei de beber. Eu, isto ainda não significa aquilo. Não significa que você é um cristão. Vê? Se isto for um resultado de crer no Senhor Jesus. A única coisa que você pode fazer é crer, e Deus lhe dará o Espírito Santo como uma confirmação da sua fé. Vê? Mas você não pode levantar suas mãos para Cristo a menos que Cristo tenha primeiramente, ou Deus tenha falado contigo. Então, olhe Pense nisto, em São João 5 horas e 24 minutos, Jesus falando. Estas são palavras dele, não minhas. Quem ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou, tem a vida eterna, porque tem crido no Filho Unigênito de Deus. Então, se você verdadeiramente crê, a questão do pecado está acabada. Vê? Nunca entrará em condenação, mas passou da morte para a vida. Isto foi o que Jesus Cristo, o Filho de Deus, disse. Este foi o plano da salvação. Quem ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou, tem, agora, passado da morte para a vida. Vocês podem crer? Levante sua mão e diga: Eu creio agora. Senhor, ajude-me na minha incredulidade. Mais um pecador antes de irmos um pouco mais adiante. Deus lhe abençoe, irmã. A irmã hispânica, Deus lhe abençoe. Há mais um. Deus lhe abençoe, irmã, a senhora hispânica aqui. Deus lhe abençoe. Oh! Que maravilhoso ministério o senhor tem me dado entre o povo hispânico! Ouviu glória a Deus durante a noite toda. Alguém que se desviou do caminho, diga: Irmão Branham, eu, eu não tenho tratado Jesus da forma certa. Eu não tenho feito o que é correto. Eu sei que não tenho vivido uma vida totalmente rendida. Lembre-se de mim, irmão Branham, quando orares esta noite, para que Deus me dê aquela vida completamente rendida. Você levantará a sua mão para Deus, aquele que te vê? Deus os abençoe. Deus os abençoe. Está correto, todos em qualquer lugar. Agora, o que nós faremos? Ninguém saia, por favor. Vamos apenas nos manter de pé em total reverência apenas por um momento, se vocês puderem. Tal como estou, enquanto cantamos este hino, tal como estou. Você não me conhece, provavelmente você nunca esteve em uma reunião. Isto não irá te salvar, isto te ajudará. Estaria você desejoso de subir aqui na plataforma, ficar bem aqui, me deixar segurar sua mão e, de pé aqui, se virar para esta audiência? Orar e aceitar Jesus como seu Salvador pessoal? Você realmente quer isto? Enquanto cantamos, tal como estou, caminhariam os pecadores até aqui, aqueles que querem confessar Jesus, enquanto cantamos. Tudo certo. Tal como. Você viria aqui só por um momento agora, sem um argumento, porém. O Cordeiro de Deus, bem deste jeito. Viria você agora. O restante que gostariam de vir, pecadores confessando, gostariam agora de aceitar a Jesus? Ele disse: E digo-vos que todo aquele que me confessar diante dos homens, também o filho do homem o confessará diante dos anjos de Deus. Mas quem me negar diante dos homens, será negado diante dos anjos de Deus. Deus lhe abençoe, minha irmã. Eu venho. Eu quero lhes pedir algo agora. Olhem para estes amigos pecadores de pé aqui, com suas cabeças inclinadas. Eles estão orando. Eles estão pedindo a Deus que os perdoe. Certamente ele perdoará. Ele tem que perdoar. Ele tem que manter a sua palavra. Todo o que o Pai me dá, virá a mim, e o que vem a mim de maneira nenhuma o lançarei fora. É isto que eles fizeram. Deus abençoe esta pequena senhora hispânica vindo aqui. Deus lhe abençoe, minha irmã. Você deve ter feito um monte de coisas em sua vida, mas agora está fazendo a coisa mais nobre que você já fez em sua vida, que é vir à frente para aceitar Jesus Cristo. Você sabe o que está acontecendo? Isto é o que eu estou tentando fazer: conseguir o favor de Deus em primeiro lugar. Quando ele vê isto, o sino da alegria toca no céu ele nos dará um ótimo culto de cura na próxima semana. Você verá quando ele vê pecadores vindo à cruz. Eu quero dizer algo agora para, talvez, aos membros da igreja. Eu não quero magoar os seus sentimentos. Eu quero lhes contar uma pequena experiência que aconteceu por volta de duas semanas atrás. Havia uma fina senhorita que ia a uma maravilhosa igreja. E era uma igreja metodista, e ela uma adorável senhorita e ela tinha que ir. Eu sempre duvidava das experiências desta mulher, porque ela participava somente porque sua mãe e seu pai participavam. O pai dela era um diácono na igreja. Ela aprendeu a tocar piano, e ela era uma ótima pianista. Um bom rapaz ali, eu creio que aquele rapaz realmente tinha o um Espírito Santo. E ele se apaixonou por ela, e eles casaram. Isto aconteceu em Louisville. Quentaque, há não muito tempo, apenas algumas semanas atrás. E então, ah, ah, senhora, eu conhecia o pastor muito bem, e assim por diante. E eu meio que duvidava daquela, daquela mulher, da sua experiência. Bem, bem, enquanto ela estava com sua mãe e seu pai, ela caminhava muito bem, mas ela tinha uma fé intelectual. Agora, ouçam atentamente. Isto é muito sério, almas estão em perigo. 163 e eu, eu me questionava. Não era para eu ser o juiz dela, mas eu apenas percebi o jeito que ela, ela se comportava, não parecia ser muito cristã. Bem, então assim foi, e ela mudou de bairro há alguns anos atrás e se mudou para outro bairro onde a igreja era meio mundana. E as senhoras não se vestiam decentemente. Usavam estas roupas curtas como elas usam, você sabe, e saíam e arrumavam o quintal e coisas assim. Não se pareciam muito decentes. Então ela começou a se perguntar: agora, se elas podem fazer isto e vivem bem? Ora, elas são tão instruídas quanto eu sou. Então por que não posso fazer isto? Oh, nunca deixe isto entrar na sua mente. Vê? Isto mostra que há que alguma coisa está faltando aqui embaixo. O Espírito Santo te ensinaria diferente, amigo. Mas ela começou. Bem, ela começou a razoar. Agora, quando um homem é, tem uma alma e ela não discute com a palavra de Deus, ele crerá na palavra. Mas a mente intelectual irá razoar com a palavra de Deus. Você diz, ó, oh, bem, isto deve ser fanatismo. Eu não sei se devo fazer aquilo. Tome cuidado. Isto vem da Bíblia. Procure sobre isto. E sua alma, se ela recebeu o Espírito Santo, vai procurar isto e reconhecerá isto. Então assim foi. E depois de um tempo, você sabe o que aconteceu? Ela começou a participar de festas de cartas e ajuntamentos sociais. E um certo homem, bonito e jovem, se mudou para o bairro e ela se apaixonou por ele, deixou seu marido, e casou-se com aquele homem. Bem, dela pensou, outras mulheres fazem isto. E, bem, elas pertencem à igreja. Por que eu não posso? Veja, isso é razoamento. Ela disse: Eu sou tão membro de igreja como sempre fui. Eu sou tão cristã como sempre fui. Outras mulheres fazem isto, e veja como elas são instruídas. Nunca pense o que as pessoas pensam, pense sobre o que Deus pensa. Vê, o que Deus diz. E depois de um tempo, ele provou não ser. É claro que se ele tinha deixado sua própria esposa, ele deixará outra. Então ele a deixou, e ela casou-se novamente. E então ela? Este homem a deixou. E ela juntou-se com um outro marido. E então ela foi apanhada por isto. Ela teve um câncer em seu órgão feminino. Agora, ah! Eu estive em um tabernáculo batista em Jeffersonville. Mas o pastor lá é um metodista vindo da... um fino irmão que tem o Espírito Santo, da Faculdade Asbury, Vilmore, Kentucky. Então, esta mulher sendo uma metodista, ele estava muito preocupado com ela. Assim, ele foi visitá-la. E ela estava lá fumando um cigarro após o outro. E a juntada com o marido, ele cuidando dela ali na cama, sabe? O médico disse, ela morrerá. Então ele, o irmão Neville disse, se eu for visitá-la e falar com ela, talvez eu consiga trazê-la ao arrependimento. E ele disse, quando o irmão Branham vir, eu o levarei lá, porque eu sei que é isto que ele falaria para ela. E eu a levarei, talvez, a uma condição de cura. Então ele tentou, um irmão muito fino. Então ele foi ali e ele disse: Agora, irmã, disse, eu entendo que você é uma metodista. E ela disse: Eu sou. Ele disse: Tem somente uma coisa que eu gostaria de lhe perguntar. Disse: Você está preparada para morrer? Ela disse: Bem, com certeza. Ele disse: Senhora, se. Eu não quero machucar seus sentimentos, e eu não quero que você pense que eu estou me metendo em sua vida. Mas disse: Você quer me dizer que, que com este uísque guardado ali embaixo, e fumando cigarros, e vivendo a juntada com o marido, ela disse: E o que te importa isso? Ele disse: Bem, como um ministro disse: Eu, eu vim dizer-lhe que isto realmente não é conveniente para uma cristã. Ela disse, Eu creio no Senhor Jesus Cristo, e isto encerra o assunto. Vê? Ela disse, Eu vou à igreja. Meu pai é um diácono. Eu toquei piano na igreja por anos, e eu me sinto justificada tanto quanto eu sempre fui. O que foi isto? A alma que pecar, esta morrerá. A alma, aquela consciência interior que disse que ela estava errada, pode estar dizendo o mesmo para você esta noite. Ela seguiu sua parte intelectual, e creu com ela, com sua mente, e entristeceu tanto o Espírito Santo que ele não falava mais com ela. Ela achou que estava certa, contanto que ela cresce com sua mente. E então o irmão Neville foi embora. Eu disse, quando ele me contou, eu disse, observe-a no final do caminho agora, apenas observe. E aconteceu que eles estavam no final do caminho. E ela estava sentada lá, segurando seus cigarros, e assim ela estava se divertindo e conversando com as pessoas. E depois de um tempo ela disse: A morte veio sobre ela, os olhos se tornaram vidrados e ela olhava ao redor. Qual era o problema? As faculdades mentais estavam se quebrando. Sua mente vai com seu cérebro, não sua alma, sua mente. Então, o que você está tentando dizer, bem? Isto foi lá atrás nos dias passados. Isto, foi fulano de tal, não é para nós. Cuidado! O Espírito Santo concorda com cada palavra da Bíblia. Isto é correto. Ele crê que Jesus é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Ele crê que Ele está presente em cada congregação. Vê? E ela o tinha entristecido e afastado de si. Mas quando ela estava para morrer esta parte intelectual estava se desfazendo Ela olhou e disse: "Meu Deus", ela disse: "Estou perdida". Ela disse: "Onde? Traga-me um pregador, rápido". E o pastor dela estava ali. Disse: "Eu não quero ele, este enganador". E o pastor dela correu e trouxe o médico e disse: "Doutor", disse: "Ela está fora de si", disse: "É melhor dar a ela uma injeção na veia" disse, nada de injeção. Estou perdida. Estou perdida. E eles lhe deram uma injeção. Ela continuava dizendo: "Estou, eu estou, eu estou." Outra injeção. "Estou perd, estou perd, estou, estou." E isto foi tudo. Uma injeção parou aquela confissão, mas ela viverá com aquela alma por toda a eternidade. Isto vai assombrá-la Irmão, não se deixe levar pelo que sua mente diz. O que o Espírito Santo está dizendo em seu coração agora? Não importa quanto tempo você esteja unido à igreja, talvez você deveria estar bem aqui junto com estes pecadores. Se for assim, vem agora enquanto cantamos mais uma vez: Tal como estou. Você não virá? É você tão grande que. Você viria aqui ao altar e apenas me daria um aperto de mãos, ficaria no altar, aqui comigo, e diria: Eu quero me achegar a Deus, irmão branho. Você virá? Não deixe isto se desintegrar aqui, e você descobrir que está errado quando for tarde demais. Faça isto agora. Por mim. Tu me convidas a ir a ti. Ó Cordeiro de Deus! Eu venho. Eu venho. Vamos inclinar nossas cabeças só por um momento. Três mulheres, seis homens estão aqui no altar, cabeças inclinadas, arrependidos. E eu sei que no dia do julgamento, eu terei que ficar na presença deles, dar uma resposta pelo que falei para eles agora. E que é, que eu não serei envergonhado, meu querido amigo. Você não poderia vir aqui sob seu próprio poder. Satanás não deixaria você vir. Você veio porque algo falou contigo. Isto foi Jesus. Ele tem te trazido aqui em cima, e ele disse: Aquele que vir a mim, eu não o lançarei fora. Não importa como tem sido a sua vida passada. Agora, juntos, em humilde oração, confesse seus pecados, e então creia que Deus lhe perdoa seus pecados, porque ele disse: Venham. Ainda que os vossos pecados sejam como a escarlata, eles se tornarão brancos como a neve, ainda que sejam vermelhos como o carmesim, tornar-se-ão como a lã. Não importa o que você tenha feito, diga a Deus que você sente muito por isto. Ele te chamou até aqui. Você não veio sozinho, ele chamou você. Disse, aquele que vem a mim, eu não o lançarei fora. Ele fará isto. Apenas tenha fé enquanto oramos. Enquanto o restante da audiência se une a nós em uma palavra de oração. Pai Celestial, olhando aqui embaixo esta noite, para estas pessoas, vendo estes teus filhos eleitos que têm ouvido sua voz, de alguma forma creram na palavra esta noite, vieram à frente esperando serem cristãos. Que diferença isto vai fazer? Que grande coisa faz a oração? Isto muda da morte para a vida. Deus, eu ouro que tu imponhas tuas mãos sobre cada um aqui. Unja-os, Pai, com as tuas bênçãos. Tire cada pecado, enquanto eles estão confessando. Ele disse, aquele que confessar os seus pecados, Deus é justo para os perdoar. E aqui, agora, em seus corações eles estão repetindo, Deus, seja misericordioso comigo, como o publicano e ele voltou para a sua casa justificado. Eu oro que tu faças isto, senhor, tu farás isto porque tens prometido que tuas bênçãos descansem sobre eles, faça dessas senhoras aqui, senhor, um exemplo de mulheres na vizinhança onde elas vivem, faça destes homens, senhor, luzes ungidas, conceda isto, senhor, e aqui neste grupo há jovens, ó Deus, estenda tuas mãos sobre eles para o ministério. Dê a eles uma vocação. Que eles vivam uma vida tal, até que tu os separarás de entre as pessoas, os preparará e os adotará na tua família, Pai. E unja-os como reis e sacerdotes para governar no teu reino. Dê a eles ministérios e coisas assim para trazer outros para Cristo. Conceda isto, Senhor, pois eles estão aqui humildemente curvados. E aqui está a sua promessa, Senhor, aquele que vira a mim. Eu não o lançarei fora. Aquele que confessar os seus pecados, eu sou justo para perdoá-los. Aquele que ouve a minha palavra, e crê naquele que me enviou, tem, bem agora, a vida eterna e não entra em juízo, mas já passou da morte para a vida. E, Pai, eles têm vindo conscientemente, avançando, não emocionalmente, mas vieram sobriamente, olhando diretamente para meu rosto, como que dizendo: Irmão, eu desejo me envolver com Cristo. Eu quero uma real vida cristã. Eu quero que minha vida some para Cristo. Deus, conceda que cada pecado vá para debaixo do sangue bem agora, no nome de Jesus Cristo, o filho de Deus. Agora, com nossas cabeças inclinadas e vocês aqui no altar. Agora, meu amigo, aqui está o que conta. Não é o quanto você ora. É se você está desejoso de confessar seus pecados, Deus está pronto para perdoá-los. E se você os tem confessado, e você crê que a palavra de Deus é verdade, Ele disse: Se você confessar os seus pecados, eu os perdoarei. E se você crê que Deus tem te perdoado, e pela graça de Deus, estando aqui esta noite, você tem feito sua consagração para Deus, e você sairá daqui e viverá a vida de um cristão dentro do melhor do seu conhecimento até a morte te libertar. Se você crer e aceitá-lo como seu Salvador, e prometer fazer isto, levantariam suas mãos, vocês que estão aqui no altar? Graças a Deus! Isto é bom! Isto! Cada um deles com suas mãos levantadas tem aceitado Jesus. Agora, eu quero que vocês se virem para a audiência, cada um de vocês aqui no altar, se vire para a audiência. Agora, audiência, olhe isto. Ergam suas mãos, meus irmãos e irmãs, para deixar as pessoas verem. Eu quero dizer aqui no altar, estes irmãos aqui, que vocês têm aceitado Jesus como seu Salvador pessoal. O que Deus disse? Aquele que me confessar diante dos homens, também o Filho do Homem o confessará diante dos anjos de Deus. O que isto quer dizer? Nomes estão escritos no livro da vida do Cordeiro esta noite. Seus pecados foram perdoados. Quantos aqui dizem que isto é a Bíblia, e que isto é o que Deus disse? Levantem suas mãos. Amém. Agora, eu sei que cada um de vocês quer ter um tempo de companheirismo agora. Eu quero falar apenas mais uma palavra para estes senhores aqui, e para as irmãs que estão em pé aqui no altar, meus irmãos e irmãs. Lá no sul. Eu sei que eu estou segurando vocês por muito tempo, mas eu tenho apenas mais uma noite para isso. Lá no sul. Agora, é isto que eu quero que vocês façam: vocês em pé aqui no altar olhando deste jeito. Há muito tempo atrás eles tinham escravos e eles traziam o pobre povo de cor da África, os buers, e vendiam eles para os os fazendeiros do sul e eles os faziam escravos deles. E o pobre povo, eles estavam tão desencorajados, longe de casa, eles não sabiam o que fazer. Eles estavam longe do povo deles, sabendo que nunca mais voltariam. E os senhores, os feitores, os chicoteavam com chicotes, e tudo mais, para fazê-los trabalhar. E eles eram, tinham uma vida difícil. E eles começaram a perceber um jovem rapaz, entre mais ou menos, um dono de escravo que tinha aproximadamente cem escravos. E este jovem rapaz, ele era um companheiro tão nobre, sempre com seu peito estufado, queixo erdido. Ele estava pronto para fazer qualquer coisa, pronto a qualquer hora. E um comprador de escravos passou por ali e disse, O que faz este tão valente? É, vocês o fizeram como chefe dos outros. Disse, não, senhor, ele é apenas um escravo. Disse, O que, vocês dão a ele uma comida um pouco melhor do que o restante deles? Disse, Não, senhor, ele come da mesma comida que o restante deles. Bem, disse, O que faz ele ser tão valoroso e se comportar assim? Disse, Eu vou lhe contar. Acabo de descobrir. Disse, Ele é filho do rei da tribo. E disse, Mesmo longe de casa, ele ainda sabe que é filho de um rei. E sua conduta deve ser boa para manter o ânimo do restante deles. Meus amigos, enquanto vocês saem daqui esta noite, vocês são filhos e filhas do rei. Vocês são extraterrestres aqui, comportem-se como filhos e filhas do rei, e o restante deles virá adiante e os cumprimentarão. Fiquem em pé enquanto cantamos este bom e velho hino. Quando a batalha aqui terminar, nós usaremos a coroa. Você conhece esta canção? Quando a batalha aqui terminar, nós usaremos a coroa. É esta que vocês cantam? Está bem. Quando a batalha aqui terminar, quantos conhecem este hino? Quando a batalha aqui terminar, nós usaremos a coroa. Gostaria de ver todos vocês que podem vir e cumprimentar estas pessoas e dar-lhes a mão direita de companheirismo. Muito bem. Todos juntos agora. Quando a batalha aqui terminar, nós usaremos a coroa sim. Nós usaremos a coroa sim. Nós usaremos a coroa quando a batalha aqui terminar. Nós usaremos a coroa quando a batalha aqui terminar. Nós usaremos a coroa nesta nova. Agora, virem-se, cumprimentem-se todos. Apertem as mãos um do outro enquanto cantamos. A coroa, usar a coroa. Esta mensagem intitulada Onde penso que os pentecostais falharam foi pregada pelo irmão William Arrion Branham, em inglês, sexta-feira, 11 de novembro de 1955, San Fernando, K, Estados Unidos. A tradução do inglês para o português foi feita na íntegra, no mês de agosto de 2013. Todos os esforços têm sido feitos para manter o texto da mensagem em sua exatidão. A publicação desta mensagem tem sido possível graças às doações e contribuições de crentes interessados na distribuição das mensagens no nosso país, e esta distribuição é feita por crentes da Bíblia do Brasil. Fone Fax 49-3329 8057 Website www.crentesdabiblia.org. E-mail: Contato arroba crentesdabiblia.org. CX Postal, 621, CEP 801 Chapecó S.C.